Vamos começar, Luciano? Vou passar aqui para vocês. Após eles falarem de PPA, a gente entra com o nosso sistema de emendas. Então, lá na frente, eu vou falar dos calendários, vou passar as datas direitinho, qual que é o trâmite dentro da casa das leis orçamentárias, ok? Bom dia, gente. Meu nome é Luciana, eu sou especialista em políticas públicas e gestão governamental da Secretaria de Planejamento. O Leandro Silva, meu colega, também é PPGG da CEPLAG. E a gente veio falar sobre o PPA em duas partes. A primeira é a estrutura do plano plurianual, para vocês verem a dimensão entre programas, ações e produtos. E a segunda parte é mais específica das emendas. Bem, os programas do PPA, eles são do maior nível de agregação. Eles são programas multissetoriais, e são estruturados para resolver ou mitigar problemas complexos. Então, você tem um problema público muito grande e você tem vários órgãos diferentes que têm suas ações para tentar mitigar esse problema. As ações, elas são as estratégias estruturadas para combater as causas desses problemas e elas são medidas com indicadores de resultado que vão sinalizar até que ponto aquela ação cumpriu o seu objetivo. Quer dizer, você tem ali uma ação para combater uma das causas, a finalidade dessa ação vai ser diretamente ligada ao combate da causa desse problema, e ela vai ser medida por indicadores de resultado que vão... eles não fazem parte do sistema da LERJ, então eles não entram nesse momento, eles são... por fora, eles não sofrem emendas, mas eles são... É importante falar deles porque a estrutura toda do PPA ela tem que ser medida, os resultados têm que ser medidos, né? Então, você tem toda uma lógica de programação que é para chegar nesses resultados, e esses resultados têm que ter medidas. Os produtos são os bens e serviços entregues pelas ações. E as quantidades dessas entregas são as metas físicas dos produtos. E aí a gente vai dar exemplos para concretizar essa parte conceitual toda. A gente começa com um exemplo fictício de um programa de segurança alimentar e nutricional, organizado em três eixos. Você tem o objetivo do programa, que é promover o direito humano à alimentação adequada da população, reduzindo o índice de insegurança alimentar e nutricional, através da ampliação do acesso a alimentos saudáveis e da ampliação da produção sustentável de alimentos no território fluminense. Esse problema público, ele é um problema complexo e tem várias estratégias possíveis para você combater ele. Então, os eixos, por exemplo, você pode ter o objetivo do primeiro eixo, que é ampliar a oferta de alimentos saudáveis a baixo custo para pessoas em situação de vulnerabilidade. E aí podem entrar ações da Secretaria de Desenvolvimento Social, da Fundação Leão XIII. Um segundo objetivo, que é ampliar a oferta de alimentos saudáveis no estado do Rio de Janeiro, por meio do estímulo à agricultura familiar. E aí você pode ter vários órgãos contribuindo, como o ITERJ, a EMATER, PESAGRO, a SEAPA, que é a Secretaria de Agricultura. E um terceiro eixo, oferecer refeições saudáveis e balanceadas aos alunos, suprindo suas necessidades nutricionais durante a permanência na unidade, visando formar bons hábitos alimentares para manutenção de sua saúde, bem como contribuir para a melhoria do rendimento, diminuição da evasão. Então, você tem ações que podem ser da Secretaria de Educação, da FAETEC, UERJ, UENF. Quer dizer, você tem
A gente vai mostrar daqui a pouco esse programa simplificado. Vamos mostrar melhor. Esse é o exemplo, nosso exemplo fictício simplificado, como se ele tivesse três ações e cada ação tivesse três produtos. Mas, na verdade, essas ações elas são várias, porque cada órgão é responsável por uma ação. Então, num exemplo simplificado, você teria uma ação de implantação de equipamentos públicos de segurança alimentar e nutricional, com os produtos equipamento público de segurança alimentar e nutricional implantado, o equipamento público municipal apoiado e o agente público capacitado. No segundo eixo de promoção da agricultura familiar, os produtos Feira da Agricultura Familiar apoiada, agricultor familiar inserido no mercado institucional e agricultor familiar atendido com assistência técnica. E o terceiro, de oferta de nutrição escolar, com merenda escolar fornecida, refeição saudável subsidiada servida e campanha de educação alimentar realizada. Na verdade, é isso. O programa é muito maior, com mais ações, com mais produtos, mas isso é para se ter uma ideia que um programa, ele é muito grande, ele pode ter vários eixos de atuação, muito mais que três, porque ele é sempre nesse nível de combater um problema público complexo. É porque, às vezes, a gente ouve, você tem nome fantasia das iniciativas governamentais e chamado programa, mas não são programas do plano plurianual. Então, você tem o, sei lá, programa Limpa Rio, por exemplo, ele é uma ação, na verdade, do PPA, ou ele pode ser um produto também. Geralmente, essas iniciativas, o nome fantasia delas é para uma questão, para um objeto, um elemento do PPA menor do que o programa. As ações, elas são incluídas nessas categorias, são ações orçamentárias e ações não orçamentárias, elas estão visíveis no PPA. Das ações orçamentárias, que são a maioria e as mais importantes, você tem as atividades finalísticas, que elas servem para a manutenção da ação de governo, e os projetos, que servem para ampliar ou aperfeiçoar a ação do governo, limitada no tempo. Então, você tem no projeto a implantação de unidades de equipamentos públicos, por exemplo. O Estado não tinha antes aqueles equipamentos públicos, ele planeja 10 UPAs na região metropolitana, ele implanta as 10 UPAs e aquele projeto acaba. A manutenção, a atividade finalística, é esses equipamentos públicos funcionando, por exemplo. O exemplo que a gente está aqui é o SAMU. O SAMU é uma atividade permanente do Estado, ele é uma atividade finalística. E ações não orçamentárias, você tem a ação estadual sem despesa associada, que é realizada pelo próprio órgão, ela é viabilizada com recursos humanos do próprio órgão, com os recursos que o órgão já tem. Por exemplo, é um produto consolidação e divulgação de dados e informações de segurança pública. O próprio custeio administrativo do ISP permite, com os profissionais, permite que eles façam esses estudos e divulguem os dados. Você não precisa de um orçamento específico para essa ação. E ação executada por terceiros, que são realizadas diretamente por entes externos à administração estadual. E alguns órgãos acompanham essas ações realizadas por terceiros porque elas são pressupostos para aquele programa acontecer. Então, você tem um eixo do seu programa que ele precisa que algo aconteça e esse algo é externo à administração pública. O exemplo aqui é de estudos e intervenções em rodovias concessionadas. Proposição e acompanhamento de intervenções necessárias em rodovias estratégicas para o transporte de cargas e de passageiros no território fluminense. Então, você acompanha essa ação, que não é uma ação com orçamento
do Estado. As ações elas têm uma série de atributos. Então, na verdade, quando no Poder Executivo as secretarias elas propõem a criação de ações, elas têm que propor uma justificativa que expõe os motivos que justificam a adoção da iniciativa. Pode ser disposição legal, fundamentação técnica, você tem algum estudo que indica aquilo, você tem algum estudo que indica a piora de alguma política pública, e aí você tem que investir mais, enfim, justificativa serve para esses elementos serem expostos. A finalidade que expressa qual é o objetivo a ser alcançado com a ação, e ela é fundamental para identificar os resultados esperados. Então, com a finalidade, você diz o que você quer fazer, onde você quer chegar com aquela ação, e aí os indicadores vão depois medir o atingimento dessa finalidade, se ela está sendo cumprida ou não. A descrição explica o que será feito, como o órgão pretende operacionalizar a ação, através de contrato, através de construção, por meio de quê? E os indicadores de resultado, que são diretamente ligados à finalidade e medem o grau de atingimento do objetivo da ação. Falando um pouco mais de indicadores... Os indicadores ligados às ações do PPA são os indicadores de resultado. Às vezes tem uma confusão porque os indicadores eles servem para medir várias etapas do ciclo de políticas públicas, né? Você tem indicadores de insumo, processo, produto, resultado, impacto. Os indicadores, você tem outros indicadores também, mas esses são os desse ciclo dos projetos e atividades. Os insumos você mede quanto... Você mede, por exemplo, se o orçamento que você conta com ele ainda está lá, se os recursos eles estão sendo liberados de acordo com o planejamento de liberação, se você tem profissionais capacitados para implementar aquela ação, se você precisa treinar profissionais para, a partir daí, eles serem capacitados para realizar aquela ação. Aquilo é um insumo ainda. Então, você tem vários indicadores que podem medir os insumos, os processos, que mede com que rapidez estamos fazendo e quanto nos custa. Você tem... processo, você tem muito indicador de seguir um cronograma, por exemplo. O cronograma planejado está sendo cumprido, porque aí isso te dá, se você consegue, nos indicadores de processo, separar as etapas em etapas menores, você consegue medir o avanço daquilo mais de perto e você pode intervir mais rapidamente se alguma coisa não estiver correndo como esperado. Os indicadores de produto são basicamente o que a gente tem como produto de PPA, né? Que são quantas unidades dos bens ou serviços que você está produzindo, são aquelas entregas. E os de resultado são quais os benefícios decorrentes das ações executadas e dos produtos entregues pelo programa. Então, você tem uma série de entregas. E os benefícios são, a partir daquela entrega, os indicadores de resultado medem. A partir daquela entrega, se o que você esperava daquela ação, com aquela finalidade, está sendo atingido. E o de impacto, como estão mudando as condições e a realidade na que estamos intervindo. Os de impacto são indicadores muito mais complexos, a gente não mede na dimensão do PPA. O exemplo de insumos de uma ação de vacinação, por exemplo. Com insumos, você mede os recursos financeiros disponíveis para aquisição de vacinas, o número de profissionais capacitados para vacinação. Indicadores de processo.
os recursos financeiros liberados no mês e a quantidade de vacinas adquiridas por mês, o produto, a quantidade de ações de vacinação realizadas e a quantidade de crianças vacinadas, e o resultado é a cobertura vacinal. Então, se você pretende aumentar a cobertura vacinal, você diz, se eu fizer, se eu vacinar tantas crianças por região ou por município, eu vou aumentar minha cobertura vacinal. Então, você entrega o seu produto e verifica se o resultado foi alcançado. O impacto ele é bem maior, taxa de morbidade infantil por doenças preveníveis com vacinação, por exemplo. Mas ele pode, você tem que fazer um estudo de impacto para saber se aquele impacto é decorrência da sua ação, porque, na verdade, ele sofre outros fatores e você tem outros níveis de governo trabalhando naquilo dali também. Então, não é um impacto tão direto, tão verificável. Agora, para falar dos produtos, a gente vai pegar um dos eixos para discorrer melhor sobre os produtos, que é o eixo da implantação de equipamentos públicos de segurança alimentar e nutricional. Por exemplo, aqueles atributos todos, a justificativa dessa ação seria o estado do Rio de Janeiro tem o maior percentual entre os estados do Sudeste de pessoas em situação de insegurança alimentar grave e moderada, totalizando 1/3 de sua população. E aí vocês têm os dados, né? Você tem o segundo Vigizan, que mostra que 33,6% das pessoas em situação de das pessoas do estado do Rio de Janeiro estão em situação de insegurança alimentar grave e moderada. Então você tem um dado que justifica você fazer aquele, você implantar aquele programa. Finalidade, ampliar e qualificar a rede de equipamentos públicos de segurança alimentar e nutricional no território fluminense através da abertura ou reabertura de centros de referência de segurança alimentar e nutricional e do apoio à implantação e modernização dos EPSONs sobre a gestão dos municípios e entidades sociais. A descrição, então, o que é aquela ação, a concretização daquela ação? A ação envolve construção ou reforma de próprios estaduais para abertura dos equipamentos públicos, aquisição de equipamento imobiliário, assinatura de convênio com municípios para operacionalização de equipamentos, como restaurantes do povo, cafés do trabalhador, cozinhas comunitárias, etc., e capacitação de profissionais públicos para atuarem nos espaços. E indicador de resultado, a taxa de equipamentos públicos de segurança alimentar e nutricional em funcionamento por milhar de habitantes em condição de insegurança alimentar no estado. Então, assim, isso é para ver que no planejamento das ações, o planejamento, ele, no PPA, ele vai até um nível e depois ele é mais detalhado nos órgãos, porque o PPA ele é bastante agregado. Como ele vai mostrar programas e ações de todos os órgãos, você vai ter todas as ações da saúde, da educação, do ambiente, do esporte, do trabalho, de todas as secretarias, é importante que o nível de agregação ele seja maior. Por exemplo, você tem esses produtos, equipamento público de segurança alimentar e nutricional implantado, e aí você tem uma meta por região, eu quero implantar tantos na região serrana, na região metropolitana. Você tem equipamento público municipal apoiado, agente público capacitado, e isso é na dimensão de análise do PPA. O nível de agregação nos órgãos ele é muito diferente. Você vai dizer qual é o equipamento que você quer. Você está falando do café do trabalhador, você está falando do restaurante popular, você está falando de algum outro equipamento público, e onde ele vai estar. Café do trabalhador na rodoviária de Campos, restaurante do povo no bairro tal. É uma coisa muito mais específica. Esse nível de detalhamento é dentro do órgão, ele não chega no produto do PPA. E é isso, quando você vai propor meta dos produtos, o que você precisa saber é, se eu atingir essas metas planejadas, eu vou conseguir alcançar o meu objetivo medido pelo indicador do resultado?
Quer dizer, se eu quero aumentar em tantos por cento a taxa de equipamentos públicos de segurança nutricional em funcionamento, é por milhar de habitantes, se eu cumprir as metas planejadas dos produtos, eu vou ter que ter aquele resultado que eu estou esperando. Então, o produto ele é diretamente relacionado à finalidade e ao indicador de resultado. A regionalização também. O PPA ele é planejado por região. E o detalhamento dos produtos é feito nos órgãos setoriais. Então, você tem esse estudo de manchas territoriais dentro dos órgãos e eles vão detalhar lá dentro, mesmo município e bairro também, se for o caso. Mas o planejamento no PPA ele é só por região. O produto ele tem que ter característica de entrega final, porque às vezes a gente tem produtos que podem se parecer muito com insumos, aquisição de alguma coisa, né? E o produto ele não é aquisição, ele é a oferta daquilo para a população, para a sociedade. As etapas também, a gente tem alguns órgãos que querem muito a necessidade de marcar as etapas, porque você tem às vezes iniciativas que elas são muito extensas. Então, você está fazendo uma obra e você só vai entregar a obra no final de anos. Então, para contar como produto, tem uma ansiedade ali de mostrar as etapas, mostrar que aquilo está acontecendo. Mas isso tem que ser no relatório de divulgação do órgão, não no PPA. No PPA é entrega final, é o que já pode ser apropriado pela sociedade. E você tem produtos somáveis e não somáveis. A maioria dos produtos é somável, mas como exceção você tem os não somáveis. Eles são produtos que se repetem. Você tem, por exemplo, município cofinanciado. É o mesmo município que vai ser cofinanciado. Você tem 92. No ano seguinte, você também tem 92, mas você não vai somar 92 com 92. Assim, são os mesmos 92 que se repetem. Vagas ofertadas em transporte escolar, por exemplo. Você tem, são as mesmas vagas, são os mesmos alunos atendidos. Então, você tem os não somáveis, mas eles são exceção. O nome dos produtos e das ações é um elemento muito importante na hora de fazer a emenda. Porque, às vezes, é difícil achar no PPA aquilo que a gente quer, porque ele não está descrito da maneira que a gente espera. E a Secretaria de Planejamento pode ajudar nessa hora de fazer a emenda. Se não der para encontrar uma ação ou um produto, a gente pode ajudar. É só entrar em contato com a gente, que a gente vai procurar se os nossos pontos focais da rede de planejamento não souberem, eles vão entrar em contato com o órgão, o órgão vai entrar em contato com as áreas finalísticas, a gente vai encontrar o produto no PPA, mas tem que só ter antecedência para isso. Mas perguntando, a gente pode ajudar. Porque às vezes tem um nome, por exemplo, a iniciativa Limpa Rio. A ação no PPA, o nome dela é Gestão de Risco e Reparação de Acidentes e Catástrofes. E os produtos são obra para mitigação de inundações implantada e ação de revitalização e recuperação ambiental de corpos hídricos realizada. Não tem rio no nome do Limpa Rio, tem corpos hídricos. Então, a gente tem que encontrar. A iniciativa Estradas Agro RJ, que era Estradas da Produção, é manutenção e recuperação de estradas vicinais. Então, assim, eles não são, muitas vezes, o nome que a gente espera. E os produtos, eles também não têm o nome de equipamentos públicos específicos ou de localidades específicas. Então, não é a reforma da escola tal. Você vai encontrar ampliação da rede e melhoria da infraestrutura, que é uma ação da SEDUC. E tem unidade escolar reformada. E aí, qual unidade escolar vai ser reformada é na dimensão do órgão. É o órgão que tem esse planejamento mais detalhado, ele não está no PPA.
ou uma iniciativa que por exemplo, de aquisição de um equipamento específico para uma unidade de saúde específica, por exemplo. O que a gente tem no PPA é uma ação grande de construção, reforma e aparelhamento de unidades de saúde, e o produto é a unidade de saúde equipada. E não diz qual equipamento, nem qual é a unidade. Mas, então, o que fazer se o parlamentar quiser direcionar os recursos da sua emenda para uma unidade específica ou para um território específico? Então, a gente pede para fazer uma emenda de despesa na LOA, direcionando recursos para um programa de trabalho. O programa de trabalho da LOA, o PT da LOA, ele é a ação do PPA, resumindo, assim. Ele equivale à ação do PPA. Então, fazer uma emenda de despesa na LOA, onde a proposta se encaixe, e na descrição da emenda, detalhar as especificidades do produto. Por exemplo, se o parlamentar quiser direcionar recursos para implantar um restaurante do povo no Complexo do Alemão, como é que ele faz? Ele faz uma emenda de despesa na LOA, na ação de gestão de equipamentos públicos de segurança alimentar e nutricional, e na descrição da emenda ele detalha que aquele recurso é destinado à implantação de um restaurante do povo no Complexo do Alemão. Quer dizer, a proposta ela tem que caber na ação, na descrição da ação, e cabendo ele pode detalhar qual é o território, qual é o equipamento específico. Não é necessário alterar a meta do produto no momento da emenda. No início do ano, depois da abertura do orçamento, o órgão que recebe a emenda ele pode fazer esse ajuste. Tem um período, depois que o orçamento abre, chamado adequação de metas. E aí, se esse órgão ele recebeu outras emendas com a mesma finalidade, ou se ele vai readequar o produto, porque você tem alguns produtos que não precisa alterar a meta, né? Se você tem um produto de unidade equipada, por exemplo, a meta daquele produto pode continuar sendo a mesma, se a indicação for para comprar um equipamento específico, então não precisa alterar. E ele vai ter, o órgão vai ter mais elementos para fazer essa adequação de metas, então ele não precisa, na emenda, ter essa modificação. E como encontrar uma ação do PPA onde a proposta do parlamentar se encaixe? É isso. Se a correspondência entre a proposta e o nome oficial da ação não for clara, é necessário fazer uma busca na planilha da revisão 2023 ou no demonstrativo consolidado da programação que consta no PL. O demonstrativo, ele é legal para ver... para ver um resumo, mas a planilha ela é mais interessante, porque na planilha você tem a finalidade daquela ação, você pode procurar por palavra-chave, então fica mais fácil de procurar. Na busca é importante selecionar palavras-chave mais amplas relacionadas ao tema e analisar os produtos e os atributos das ações encontradas, além do órgão responsável. A gente tem essa planilha, que a gente vai mandar depois essa apresentação, e a planilha, que tem várias abas. E aí uma delas é com a revisão 2023 do PPA, outra delas é com a associação do Pacto RJ, e outra delas é da associação das ações com os ODSs. Então, são abas, na verdade, na mesma planilha. Essa, por exemplo, se você vê procurar por palavra-chave e ver o título da ação, a finalidade da ação, que vai estar a descrição mais detalhada, e os produtos, para confirmar se aquela ação é realmente a mais adequada. Dá para selecionar por órgão antes também, se já souber qual é o órgão.
Mas, se não, tem uma série de órgãos que podem fazer ações similares, às vezes. E esse é o demonstrativo consolidado da programação que você, dando um Ctrl F, você consegue ver o resumo, né? Na verdade, é o órgão, a ação e os produtos. Outros elementos a se considerar. Você consegue ver os objetivos de desenvolvimento sustentáveis, por exemplo, se essa for uma das linhas, né, do parlamentar. É, tanto nos programas do Livrão, porque você tem os objetivos de desenvolvimento sustentável associados, quanto na planilha é possível observar os ODSs associados às ações. Então, no Livrão está associado aos programas e na planilha está associado às ações. O Leandro vai mostrar daqui a pouco. E você tem uma das abas que é do Pacto RJ. As iniciativas do Pacto, elas correspondem a ações do PPA, mas elas não são exatamente uma iniciativa do Pacto para uma ação. Às vezes, aquilo está espalhado em várias ações. Então, é possível fazer, é possível ver nessa planilha. Você tem, por exemplo, uma prioridade de governo, que é a infraestrutura. E dentro você tem um projeto estratégico do Pacto RJ, que é a construção de conjuntos habitacionais. E aí, lá nessa associação, você vai ver que tem duas ações do PPA que podem ser relacionadas. É uma da CEAB, que é a produção de unidades habitacionais, e outra da CEINFRA, que é a implantação de infraestrutura habitacional. E o que fazer se não for encontrada essa ação do PPA onde a proposta do parlamentar se encaixe? É procurar novamente, porque está lá. O PPA tem tudo que é atribuição do Estado, está lá no PPA em algum lugar. Você tem que verificar se a proposta é atribuição do Estado, porque realmente tem políticas públicas que são muito estruturadinhas, e aí você tem elementos que são municipais, outros federais. Mas, se tiver qualquer dúvida, se não estiver encontrando, pode entrar em contato com a gente. O nosso e-mail está ali no final da apresentação, o redeplan@planejamento, que a gente pode ajudar. E não é possível direcionar recursos de emendas diretamente para prefeituras ou para entidades de escolha do parlamentar. E, nesses casos, o que dá para fazer? Se o parlamentar desejar destinar recursos para um município, na verdade, tem várias ações do PPA que elas são implantadas nos municípios. Então, você tem... você pesquisando produtos dirigidos a municípios, você consegue fazer as emendas de despesa da LOA nesses setores e botar na descrição da emenda qual o município que o parlamentar quer beneficiar. Um dos exemplos é o apoio aos municípios para a estruturação de estabelecimentos de saúde. E os produtos são o município atendido com recursos para a construção de unidade de saúde, para reforma e para aquisição de equipamentos ou mobiliário. E na descrição da emenda, você pode dizer para qual município o parlamentar quer destinar o recurso. De infraestrutura, por exemplo, a gente tem a CECID, tem uma ação específica de desenvolvimento dos municípios. A CEINFRA tem muita coisa voltada para os municípios, o planejamento. Você vai ver nas regiões, né, de estado, tem muita coisa já voltada para os municípios, e aí é só na emenda, na descrição da emenda, falar qual é o município. Em relação a repassar recursos para uma entidade, na verdade, ele vai poder repassar recursos em ações compatíveis com o serviço oferecido pela entidade. Por exemplo, uma entidade que atenda idosos. O que ele vai poder fazer é, numa ação que já existe, proteção social especial de média e alta complexidade, por exemplo,
Você já tem um produto, vaga em unidade de atendimento institucional ofertada, e você esclarecer na descrição da emenda que o recurso é destinado ao financiamento do acolhimento de idosos. Não é possível indicar uma entidade, porque as parcerias com as entidades, elas são feitas sempre pelos órgãos responsáveis pela iniciativa, por meio de chamada pública. O órgão faz uma chamada pública que tem um plano de trabalho específico, levando em consideração critérios técnicos de acordo com o marco regulatório das organizações da sociedade civil. Então, os órgãos fazem a chamada pública e vai ser selecionada a entidade que atender aquela chamada pública. Não é possível o parlamentar escolher uma entidade para direcionar recursos. De todo modo, se tiver alguma coisa nova que não esteja no PPA e que o parlamentar queira, direcionar recursos, é possível criar um produto no PPA que reflita a proposta do parlamentar. Então, para criar um produto no PPA, os atributos são o título, a unidade de medida, que pode ser unidade, quilômetro, enfim, depende do objeto, o tipo de totalização das metas, se vai ser somável ou não somável, a quantificação das metas do produto e a regionalização dessas metas. Tem um manual de elaboração no site da Rede de Planejamento, que é redeplan.planejamento.rj.gov.br, e dá para ver melhor as especificidades dos produtos. E aí, tem que criar o produto e depois fazer uma emenda de despesa LOA na ação onde o produto foi criado, detalhando na descrição da emenda que os recursos devem ser aplicados naquele produto. E por que não criar uma nova ação? A ação nova, ela provavelmente vai duplicar uma iniciativa que já existe. É isso, ela pode estar descrita no PPA usando termos diferentes. A viabilidade de execução da ação nova é menor, porque o código da ação já existente no PPA é o que consta já em convênios, contratos, etc. Quer dizer, aquela ação ela já está rodando no PPA. Se você cria uma ação nova, não vai parar de ter os contratos na ação que já existe para ter na outra, então a viabilidade na hora da execução é maior da ação já existente. E muitas vezes a ação nova é vinculada pelo parlamentar a um órgão que não tem atribuição para executá-la, o que impossibilita sua implementação. Então, resumindo aqui as etapas, solicitar ao parlamentar que escolha o tema desejado ou proposta para emenda, depois acessar a planilha com a programação completa do PPA, filtrar e visualizar a programação por órgão, por exemplo, se souber qual é o órgão. Também é possível fazer uma busca por palavras-chave na planilha ou no livro, confirmar se a ação encontrada é a mais adequada lendo os atributos da programação, né, lendo a finalidade das ações, quais são os produtos. E elaborar as emendas no sistema da LERJ. No PPA, na maioria dos casos, não há necessidade de emendar um PPA. Se for necessário, é possível criar um produto numa ação já existente, mas na maioria das vezes não é necessário. E na LOA, fazer uma emenda de despesa em uma ação, em um programa de trabalho já existente, com o detalhamento da proposta na descrição da emenda. Então, esse é o passo a passo resumido. Qualquer dúvida, qualquer iniciativa que não foi encontrada, a gente pode ajudar, tendo alguma antecedência. Para quem tiver contato já com os órgãos, também é possível entrar em contato com os órgãos para saber mais sobre aquela ação específica. Mas, senão, a gente pode tentar intermediar esse contato. E agora o Leandro vai mostrar as planilhas para vocês, para a gente ter uma ideia melhor do que elas são.
Ah, tem uma assim. Ah, tá bom. Oi, gente, bom dia a todos. Eu vou mostrar para vocês aqui a planilha que a gente vai disponibilizar para vocês, para poder fazer a busca das ações, produtos, enfim, toda a programação do PPA. A gente tem nessa planilha uma primeira aba, que é a aba com toda a revisão da programação para 2023, e é uma planilha que tem desde o órgão, a secretaria, o código da UO, enfim, todos os atributos, o código da ação, título da ação, como a gente mostrou lá no PPT, né, no PowerPoint que a Luciana apresentou. Tem a finalidade da ação também, que é muito importante para achar. Oi? Pode ser. Oi? Como é que faz para aumentar? Pode ser, mas é porque é bem específico assim, né? Não tem como eu fazer aqui? Tem. Ah, beleza. Foi? Beleza. Então, finalidade da ação, código do produto, título do produto, unidade de medida, a região e as metas, no caso aqui, para 20, 21, 22 e 23. A segunda aba tem uma programação resumida do PPA, com programa, o órgão, né, unidade de planejamento, a ação, aqui. E aqui, por último, a gente tem o número do ODS e o ODS associado. Está aqui por ordem 1, 2, 3, né? Bem fácil de achar. O ODS são os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, tá? Para quem não sabe. Na terceira planilha, a gente tem a associação da programação com o Pacto, o Pacto RJ. E aí a gente vai encontrar as prioridades aqui nessa segunda coluna. E aqui, nessa quarta coluna, o projeto do pacto, né? E a partir daqui a gente encontra toda a programação do PPA, mais resumida, no caso, né? Com ação, com produto. Isso aqui, no caso, essa terceira aba aqui é do Poder Executivo. E tem uma quarta aba que é dos demais poderes, com a mesma estrutura. Então, a ideia aqui, na verdade, e sobretudo para quem já está um pouco mais familiarizado com Excel, é vir aqui, por exemplo, onde é que está aqui? Onde é que está a busca? Que deu um zoom, né? Aí ele, aqui. Pegar aqui no localizar, por exemplo, ele não está abrindo. Geralmente abre uma caixinha, né? Localizar, pum. Ah, está aqui. Como é que eu faço isso aqui? Ah, beleza. Então, se eu quiser fazer uma busca geral, né, eu vim aqui no Ctrl F, aqui na localizar e digito o termo que eu quero aqui. Será que vai entrar? Por exemplo, agricultura. Familiar.
Aqui ele já encontrou, por exemplo, um programa de agricultura familiar. Ou seja, se eu continuar procurando, eu vou encontrar vários termos, né? Vários programas aqui. Vou botar aqui, por exemplo. Agora aqui ele encontrou um produto. É uma forma de procurar. Para ser um pouco mais específico, a gente pode chegar aqui em cima, já que a primeira linha está com filtros, né? Por exemplo, chegar aqui na finalidade da ação e pesquisar aqui diretamente, agricultura familiar. Eu consigo fazer uma busca um pouco mais específica, né? Isso para todas as colunas, no caso, né? Eu posso vir aqui também na ação e buscar aqui agricultura familiar também. É uma forma de buscar. Geralmente, a gente é mais aconselhável, né? Fazer uma busca um pouco mais agregada, né? Ou seja, agricultura familiar, né? Se eu quero procurar esse termo. Caso a gente não encontre, então a gente pode colocar agricultura. Vai vir uma busca muito maior, mas, enfim, é uma forma de buscar também. Uma outra forma também é, por exemplo, o termo praça, né? Se alguém quer procurar alguma coisa para fazer emenda no município, por exemplo, né? E procurar o termo praça. É a mesma coisa, você vem aqui... Agora aprendi. Aqui, praça construída. É um produto do PPA. E aqui a gente consegue ver em qual região essa praça está sendo construída. Metropolitana, na região serrana, Baixadas Litorâneas. E como a Luciana falou, esse nível de agregação um pouco menor, né? Ou seja, onde vai ser construída a praça, é com o planejamento do órgão. Então, quero construir uma praça no município tal, no bairro tal. Então, nesse caso aqui, é interessante entrar em contato com o órgão, né? Ou então na própria na descrição da elaboração da emenda, né? Colocar aqui o município tal, no bairro tal, e entrar em contato com o órgão, a gente pode auxiliar também para poder fazer esse intercâmbio, né? Lúcio, quer colocar mais alguma coisa? Tá bom? Gente, basicamente é isso, assim. Alguém tem alguma dúvida, quer fazer alguma uma sugestão, uma proposição? Então, se eu quiser colocar em algo específico, por exemplo, o município da Baixada, eu posso colocar na descrição, mas eu preciso ligar para ela, e ele automaticamente olhando a descrição vai... Se colocar na descrição, ele sabe exatamente qual é o município, sabe onde é, qual a localização. É importante colocar ali. No município tal, e eventualmente até no bairro tal. Mas, assim, é sempre interessante entrar em contato com o órgão, né, para poder explicar, né? Foi. Beleza. Na descrição, né? Obrigado, gente. Pessoal da CEPLAG vai continuar aqui com a gente, porque agora a gente vai entrar na prática do sistema em si, né? Então, eles vão permanecer aqui com a gente, né, Luciana? Se tiver alguma dúvida também, para ajudar a resposta. Coloca o calendário, por favor, André, para a gente mostrar direitinho em qual parte a gente está da tramitação.
Isso aqui, a gente está no dia... Né, a mensagem chegou dia 30 de setembro, dentro do prazo previsto na Constituição. O parecer prévio foi enviado aos deputados, a gente realizou audiência pública e a votação desse parecer prévio dentro da Comissão de Orçamento. Né? O parecer prévio foi publicado na quinta-feira da semana passada. E os projetos ficam liberados para entrar em duas discussões seguidas em plenário. Né? Então, a gente tem a discussão já na pauta de amanhã, dia 25, e dia 26. Hoje, 25, e amanhã, 26. E aí, a partir desse momento, o projeto volta para a comissão, onde ele passa a receber as emendas. Né? Prazo regimental são 5 dias úteis, então a gente colocou ali dia 27, 28, 31, 1º e 3. Tá? Coloco 5 dias porque são os 5 regimentais. Às vezes o presidente até prorroga um pouco o prazo e tal. Não sei se vai ser o caso, mas é melhor a gente não contar que terá prorrogação para não esperar para a última hora e depois o prazo foi... Né? Então, a gente trabalha sempre com 5 dias úteis regimentais. Então, depois das emendas entregues... Né? Deixa eu voltar ali no dia... A gente encaminhou as senhas de acesso aos e-mails dos deputados na sexta-feira, né, André? Então, aqui no dia 21, as senhas já foram entregues no e-mail. Você pode olhar o e-mail institucional de cada deputado, que a senha já foi enviada, a senha de acesso ao sistema. Então... O sistema já está aberto para vocês elaborarem. Quando eu falo que o do dia 27 ao dia 3 é o prazo para o protocolo, né, que é onde você vai entregar a emenda no sistema. Mas para elaboração já está aberto o sistema, já podem começar, né, a elaborar as emendas. Então, as emendas entregues, a comissão vai analisar, a gente publica todas as emendas, né, a previsão nossa ali de publicação das emendas entregues no dia 11. E a comissão vai analisar, vai elaborar um parecer das emendas. Esse parecer das emendas, ele é enviado aos deputados da comissão, é votado na comissão. Sobe um pouquinho, André, por favor. Então, após a publicação do parecer das emendas, ele fica liberado para discussão e votação final em plenário. Então, a nossa previsão aqui é no dia 29 de novembro, já está liberado para estar em votação. Lembrando que esse é um calendário, né, ele não é... Pode ser que tenha alguma intercorrência no meio, então a gente trabalha com ele numa visão prévia, né? Não é nada definitivo. Geralmente o presidente deixa para votar na última semana de trabalho em dezembro, então a gente colocou ele nos prazos regimentais. A gente vai entrar agora no acesso ao sistema. Eu geralmente mando depois um tutorial nos grupos aqui da LERJ de como acessar o sistema, que é o passo a passo que a gente vai fazer agora. Né? Hoje em dia, a gente já tem o acesso ao sistema online, você consegue trabalhar de casa, remotamente, onde você estiver, até do celular já consegue ter acesso ao sistema. Flavinha, que é mais antiga aqui, lembra que antigamente tinha que instalar no computador o sistema, não era isso, o disquetezinho lá para instalar. Agora não, graças a Deus... A tecnologia chegou. Isso. Ah, não, tinha um livrão que tinha que folhear, né? Agora não precisa mais. É tudo... Tem até planilha já, vocês viram? Quem gosta de Excel aqui, a planilha... O André estava aqui fissurado. Nossa, é muito melhor que o livrão. Eu já gosto de trabalhar com o livrão. Mas as informações da planilha são mais completas. Fazem um link com o Pacto RJ, com os ODS. Né? Então, a gente vai aqui num browser, né? A gente está usando o Chrome... A gente vai entrar na intranet da LERJ. Né? O André vai fazer o login como se estivesse fora da rede, não é isso? Seria um login como se você estivesse na tua casa. Né? Vai entrar no intranet da LERJ. Vai pedir o seu usuário e senha. Isso é como se você estivesse dentro da rede da LERJ para se logar. Né? Vai colocar o teu e-mail e tua senha de acesso à rede da LERJ. Ele vai entrar no Microsoft e vai pedir uma confirmação, né, que você está acessando a rede da LERJ, vai colocar o teu e-mail institucional, é sempre e-mail institucional que entra nesse caso. Vai solicitar sua senha. E aqui ele pede uma autenticação de identidade. Né? Então você vai solicitar para encaminhar uma mensagem de texto no seu telefone celular cadastrado.
Em sequência, a Microsoft manda mensagem, você só vai abrir o seu telefone, vai digitar o código que eles enviaram. Agora você está com acesso à intranet da casa remotamente. Então, ali do lado esquerdo, a gente tem nossa aba de orçamento. Vai clicar ali. A gente vai ter lá em cima o acesso aos sistemas. Né? A gente tem ali o acesso ao sistema da LDO, que a gente fez no primeiro semestre, o PPA e a LOA. Aí, tanto faz, pode clicar um dos dois. Mas antes, a gente vai mostrar aqui. Ó. Abaixo, a gente tem as legislações. Né? Quando você clica na LOA, por exemplo, tem um breve resumo do que é a LOA e os livrões, né? O livrão do atual PL e os livrões passados, né? Do orçamento de 22, 21. Então, aqui você tem acesso a tudo. Abaixo da legislação, a gente tem a legislação auxiliar, que é a Constituição, Constituição Estadual, a Lei 4.320, a LRF, o Regimento Interno, o site da Secretaria de Planejamento de Fazenda e da CEPLAG. Abaixo, a gente tem esse tutorial de acesso, né, que eu comentei agorinha. E esses vídeos-aulas aí, foi naquela época da pandemia que a gente não poderia dar o curso, né? A gente elaborou uns vídeos de acesso ao sistema também, de elaboração de emendas. Então, vamos subir lá em cima, a gente vai começar o acesso ao sistema. Clicou em LOA. Pessoal, aqui é onde a gente vai entrar com o login e a senha que a gente encaminha pelo e-mail. Tá? Então, é sempre a matrícula do deputado. Agora, pode ser que ocorra... Só para complementar, pode ser, como a gente está aqui na rede da Alerj, ele não pediu novamente aquele login da rede. Mas pode ser, quando você clique no aplicativo, ele peça novamente aquele login da rede, que é o login interno de cada um. Você coloca lá e aí ele vai abrir essa tela do sistema aqui. Ele não abre... Ele cai nessa tela, mas antes dessa tela vai ter uma caixa, né? Uma outra caixa ali solicitando nome de usuário e senha. Quando é nome de usuário e senha, é o seu nome da rede, com o teu e-mail. Né? Então, quando tiver matrícula, aí sim, é a matrícula e a senha que a gente encaminhou por e-mail. Né? Aí, vou mostrar ali embaixo, André, também, que ali embaixo a gente tem novamente o link para os livrões, livrão do PPA, manual do sistema, livrão da LOA, a gente tem tudo ali. A gente vai tentar, estava até falando com o André aqui, de a gente colocar a planilha que a CEPLAG passou ali embaixo para vocês terem acesso. Tá? A planilha e apresentação deles, exatamente. Vamos fazer um login na página principal para vocês terem acesso. Aí colocou a matrícula do deputado, a senha, deu OK. Agora vamos passar para a página de intrateste. Esse aqui é o sistema que vocês vão usar, já com o nome dos deputados, mas para o treinamento a gente usa uma página de teste, tá? Que são onde a gente vai elaborar as emendas para vocês terem a noção, mas como um teste. Então aqui a gente tem a... Vai logar de novo? Bom, aqui a gente está na página principal, né? Estamos logado como um usuário, como deputado Ayrton Senna. Aqui a gente tem o valor que cada deputado tem para fazer a emenda, né? Os R$ 2.610.237. Como que se chega nesse valor, pessoal? Eu quero explicar para vocês assim, como que é feito esse cálculo, como que a gente faz. Na LDO, no artigo 24, ele vem falando que terá um programa de trabalho chamado Recurso para Compensação, onde os deputados usarão para fazer as emendas. Só abrir aquele ideal para vocês terem uma noção. Lá fala, né, do percentual dentro da arrecadação. É o 24, se eu não me engano. Vamos lá ver. Ali, peraí. Olha lá. O projeto de lei do orçamento anual deverá conter programas de trabalho específicos no total mínimo de 0,37% da receita de imposto líquida, excluindo as transferências aos municípios, para servir como compensação às emendas apresentadas pela Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Então, isso já tem essa previsão legal dentro da LDO. Aí chega no orçamento, a gente vai olhar lá o programa de trabalho que está ali de recurso para compensação. Vou abrir o livrão da LOA 2023.
Pelua, né? O Pelua. Eu acho, se não me engano, está no volume 2. Isso. Lembra que a gente achou no... Vai dar um localizar. Recurso para compensação. Para compensação. Então a gente tem lá o programa de trabalho 0294, final da ação. 182.706.643. O que a gente faz? A gente pega esse valor total, divide por 70, que é a quantidade de deputados. Faz a conta. 2.610.237. Então é o valor que para cada deputado tem para fazer a tua emenda. Então, como que é o orçamento que a gente trabalha? Vocês vão pegar o valor de um lugar e jogar para o outro. No caso, vocês estão tirando o valor desse programa de trabalho recurso para compensação. Então, cada um tem a cota de 2.610 que está ali dentro desse recurso e vai destinar para as áreas que vocês desejam. Beleza? Então, voltando aqui, a gente explicou. Embaixo a gente tem um resumo das emendas. Isso vai sendo atualizado conforme vocês vão fazendo, né, os tipos de emendas, de despesa, prioridade, texto. Né, ali a gente tem novamente acesso aos livrões. E ali a gente tem embaixo ali, ó, cancelamento automático e outros cancelamentos. O cancelamento automático é justamente esse cancelamento do programa de trabalho de recurso para compensação. Então a gente já deixa lá o automático, que é para você não ter que escolher ir lá no livrão e selecionar o programa que você está tirando. Já fica automaticamente ali para vocês que já estão tirando de lá. O tirando, que eu falo, é o cancelando, né? A gente usa a expressão aqui, que é o cancelamento. A gente está cancelando de um programa de trabalho e acrescentando no outro. Agora, vamos passar no menu lá em cima, né? Os menus lá de cima, a gente tem lá o principal, que é esse que a gente está agora. A gente tem a nova emenda, né? Então, a gente vai trabalhar com três tipos de emenda. Emenda ao texto da lei, emenda de despesa, que é essa onde você vai colocar o recurso, e a emenda de prioridade, que é como se fosse uma indicação que você está fazendo dentro do orçamento para que você deseja que alguma determinada área seja atendida. A gente vai ter a listagem de emenda, a listagem de coautoria, histórico de entrega, que a gente vai passar um por um desses menus depois. A gente tem alterar meus dados e trocar minha senha, né, que você pode, porque a senha que vai pelo sistema às vezes é muito complexa, né, que é o sistema que gera. Então, às vezes, eu até solicito, quando você for se logar, você coloca a matrícula do deputado e copia e cola a senha, porque às vezes um I parece um L, então é meio complicado, é melhor fazer um Ctrl-C, Ctrl-V na senha. E depois, se quiser também, você pode alterar essa senha aqui dentro do sistema. E você pode, diretamente aqui, ó, sem precisar sair do sistema, alternar para o PPA. Já está dentro do PPA. A gente até é cor diferente, está escrito PPA lá. Enfim, o menu do PPA e do orçamento é a mesma coisa, né? Os tipos de emenda. Vamos olhar os tipos de emenda. Olha lá, ó. Texto da lei, modificativa de meta, aditiva de produto, aditiva de ação e meta. Fazer uma emenda aditiva de ação e meta, a Luciana quase infarta aqui. Ela já explicou que não tem essa necessidade. Se a gente procurar direitinho, sempre vai ter um programa, uma ação que se encaixa no que a gente propõe. Não que o sistema impeça você de fazer. Então, o sistema dá total liberdade, o deputado tem total acesso a fazer o que ele achar que cabe no orçamento. A gente só aconselha a procurar direitinho. Ela até explicou que é mais fácil, até na execução da emenda, se a gente já tem a ação ali proposta, se encaixando no que a gente quer. A listagem de coautoria, histórico de entrega, alterar meus dados, trocar minha senha, alterar para o PPA. Volta para a LOA. Vou passar aqui rapidinho os tipos de emenda de texto, fazer umas emendas de texto, né? Então, vamos lá. As emendas de texto da lei. A gente tem três tipos de emenda. Aquela que adiciona artigo, parágrafo, inciso. A gente tem a modificativa, que ela altera um artigo, um parágrafo, um inciso, uma linha. E a gente tem a supressiva, que retira do texto da lei artigo, parágrafo, inciso, a linha, né? Vou começar fazendo aqui uma emenda aditiva. Então, a gente está adicionando, vamos colocar um artigo, né? Então,
como é um artigo novo, ali vai aparecer zero para você. Mas vamos supor que eu queira adicionar um parágrafo, né? Então, você pode colocar o artigo... É, vamos lá. Aditivo também. Ah lá, está vendo? 00. É, está certo. Isso, vamos lá. Limpa lá. Isso. Procurar. Exatamente. Esse, vamos adicionar aqui um exemplo de um inciso no quarto. Isso aí. Então, você vai colocar adicione-se novo inciso ao artigo 4º com a seguinte redação e vai colocar o que você deseja adicionar ali no, junto ao inciso 4º. É, a justificativa da emenda ela é opcional, mas ela é publicada. Então, e até é bom para a gente que vai analisar depois entender o que realmente vocês querem com determinada emenda. Então, a gente, eu sempre falo, se colocar, quanto mais detalhado para a gente na hora da análise, é melhor. Vai selecionar o deputado que tenha a coautoria ou não, né? Se houver a coautoria ou não. Lembrando, a coautoria ela também não é obrigatória. Tá? Você colocou um deputado lá como coautor, vai aparecer lá no sistema para ele que ele tem que dar o parecer favorável ou contrário à coautoria. Não que impeça você de entregar, mas o deputado, se ele não der o parecer favorável àquela coautoria, na publicação ele não aparece como coautor. Salvou a emenda, apareceu a mensagem que os dados foram salvos. Se você quiser dar um... Já temos ali uma emenda de texto elaborada, ela é uma aditiva, e ela está lá na emenda, na listagem de emendas, viu? Aparece lá. Vamos fazer uma nova emenda. Vamos fazer uma modificativa. Vamos no... Qualquer um. Pode escolher o... Isso. A gente está modificando... Modifique-se o texto do artigo 2º para a seguinte redação. É sempre bom vocês selecionarem um artigo que vocês estão modificando, pessoal, porque na hora da análise também, quando a gente gera um arquivo com as emendas, ele já entra dentro do artigo que você está alterando. Não vai para o final, porque quando você não escolhe o artigo, vai me gerar um arquivo para análise, e essa emenda sua que você está modificando, um artigo que você não sinalizou, vai lá para o final, até para a gente saber o que vocês estão querendo depois ficar... O ideal é colocar o que você está alterando. É ruim para ler, mas na hora que eu vou analisar, eu entendo perfeitamente o que você está querendo. É claro, assim, você está alterando um artigo que tem um inciso. Você quer alterar só o caput, por exemplo, altera-se o caput do artigo. Altere o inciso tal do artigo. Você não precisa escrever, copiar o artigo todo para mudar um inciso. Se você, na sua descrição, está bem detalhado, né, altera-se o inciso 1 do artigo 4º para a seguinte redação. Não precisa escrever o artigo inteiro, entendeu? Para alterar só isso. É de fácil entendimento se você ficar bem detalhado o que você quer. E na justificativa também colocar. Vamos fazer uma aditiva de artigo aqui rapidinho. Isso. Vamos lá. Quando você vai adicionar um artigo, né, um artigo novo ali vai aparecer para você automaticamente o zero. Então é legal você colocar onde você está querendo que encaixe esse artigo. Então a gente tem as seções, né, os capítulos dentro do texto da lei. Então vamos dar um exemplo aqui, colocar dentro da seção 2, né? Vamos lá, ô André. Adicione. O artigo na seção 2, capítulo
romano. Coloque algarismo romano aí, que é como... dois is de grandes, né? Em caps lock, né? Não vai aparecer a sessão aí, só está por aqui. Abre o texto da lei lá no livrão. Fica mais fácil para você. Ali o sistema dá direitinho os artigos, mas a parte de, né, do texto da lei completo você vai ter no livrão. Vai abrir aqui o livrão rapidinho para a gente. Esse é o volume 2, tem que estar no volume 1. Aqui a gente tem o livrão, ele já começa com a mensagem, na sequência vem o texto da lei. Mensagem. Então aqui a gente tem o texto da lei. Então, por exemplo, está vendo? Capítulo 2. Seção 1, então é bom é sempre especificar onde você está querendo acrescentar aquele artigo, até para a gente ver se ele é dentro realmente da seção que você está. Ah, não, o 1 ali é... Isso. Aí ele vai colocar acrescente, adicione. Adicione o artigo junto ao capítulo 2 dos orçamentos fiscais da Seguridade Social, na seção 1, com a seguinte redação. Dá um enter e coloca o texto que você deseja. Então é sempre importante sinalizar em qual local do texto da lei vocês estão querendo acrescentar o artigo, beleza? E por último a gente tem a... Por último a gente vai ter a emenda... Salvar isso. Salvou. Salvou a emenda, aparece ali, uma confirmação. E por último a emenda supressiva, né, que a gente vai... Tirar e seleciona lá embaixo. O 11. Isso. Suprima-se o artigo 11 do texto do projeto de lei 6413. Pessoal, a justificativa, como eu falei, ela não é obrigatória, mas é importante. Ainda mais numa emenda supressiva que está eliminando o artigo. Eu quero saber qual que é o fundamento para tirar aquele artigo. Ok, salvou. Então, ali no caso, a gente já elaborou três emendas, a gente vai na listagem, emendas, listagem. Temos três emendas, nem só uma com qual autoria. Isso, olha lá, sinalizando então a autoria, clica no sim ali. Quando clica no sim da autoria, aparece, sem aparecer, ali no outro deputado que foi... colocado como coautor, né? Então é porque ele não deu o parecer dele ainda, né? Então, acessa lá como João do Pulo rapidinho para a gente não... É, isso. Então, ó, quando você se loga e tem alguém, um deputado, que colocou o teu deputado como coautor, vai aparecer a mensagem para você, ó, existem emendas de sua coautoria sem seu parecer, clique aqui para vê-las. Você já entra na lista de coautoria, entendeu? Clicou na emenda... A gente vai passar disso novamente ali mais para frente. Ali tem como... A única coisa que ele consegue alterar na emenda, parece tudo para ele como se ele estivesse elaborando, mas a única coisa que ele consegue alterar é o parecer lá embaixo, né, que ele vai colocar como aprovada e salvar o parecer. Ok, ele já deu o parecer na coautoria. Aprovada. Volta lá como outro... Como Ayrton Senna. Isso. É.
Entra como Garrincha aí pra gente. Era o João do Pulo. É. Aqui ele está novamente dando um parecer na emenda do Ayrton Senna, que o João do Pulo é para o autor. Isso, voltou no Ayrton Senna. Agora apareceu sim em verde, porque o coautor deu parecer favorável, já sinalizando para vocês. Então é aquilo. Não deu parecer de coautoria, não tem problema, só não sai na publicação em Diário Oficial o nome do deputado como coautor. Tem mais alguma coisa? É, a parte do PPA também, nessa parte de texto da lei, é igual, mesmo os três tipos de emendas, né? O PPA também tem uma parte que é o texto da lei. Quer ver? Abre o volume 1 do PPA ali, que já estava ali na página principal. Abre por lá, abre pelo sistema, para eles verem. Do livrão do PPA, volume 1, está lá na página principal ali, não. Isso aí é lua. Vai lá pelo sistema. Pessoal, a gente já tem aberto aqui o PPA, tá? A gente não está acessando pelo sistema, porque a gente já estava tudo aberto aqui no computador. Mas aqui a gente tem na parte volume 1, a gente vai ter o... A mensagem, né? Abaixo da mensagem tem o texto da lei. Então, é o que a gente estava falando aqui antes, né? A planilha, ela consolida tudo. Eu prefiro ver tudo pelo PPA, que não sei se é porque eu já sou mais acostumado, tenho mais prática, mas a planilha também é que a gente vai disponibilizar para vocês também. Vai ter. Então, aqui a gente tem o texto da lei, não é isso? É o texto da lei. Isso é do PPA. É o mesmo sistema. Três tipos de emenda: aditiva, modificativa, supressiva. Vocês podem trabalhar em cima com as emendas de texto. Agora a gente vou passar aqui para o Gilberto, que ele vai tocar a parte das emendas de despesa. Vai lá. Que está no meio da frente da... Bom dia, gente. Um elefantinho na postal. Bom, antes de mais nada, vou pedir desculpa, que eu estou meio capenga, né? Estou acidentado de moto. Então, se eu ficar sentado aqui, vocês não reparem muito. Bom, o Elbert já falou sobre o início, né, do sistema. A gente vai fazer aqui 9 casos de emendas com base no PPA e com base só na LOA. Está ali a Luciana, que pode me corrigir também e ajudar a gente aí em qualquer coisa. O nosso primeiro caso é quando a ação e o produto já estão no PPA. Então, quer dizer, em tese, eu só vou adicionar mais algum recurso naquela ação da LOA, né? Então, não preciso fazer nada. Obviamente que, se eu estou colocando dinheiro em uma ação, eu posso também corrigir lá no PPA o valor da meta. Mas nem sempre é possível a gente mensurar esse tipo de coisa. Então, a gente pode simplesmente colocar o recurso lá e indicar na própria ação da LOA. Então, como a gente fez casos aqui distintos, então a gente vai ficar indo de um sistema para o outro, tá? Mas qualquer dúvida, vocês podem levantar a mão
que a gente para explicar. Eu peguei aqui um caso para aquisição de mamógrafo. Então, o André vai lá na nova emenda, emenda de despesa. Então, bota aí o caso 01. O nome da emenda... Porra, desculpa. O nome da emenda é uma descrição de forma que você consiga achar essa emenda lá na listagem. Então, é ideal que você especifique o que é. Botar emenda 1, emenda 2, emenda 3, emenda 4, depois vai ficar um furdúncio lá na listagem. O caso aqui é de uma emenda modificativa, que é uma emenda que modifica uma ação. Você tem ali o tipo aditiva, que a gente vai ver lá na frente, que é quando você precisa criar uma ação no PPA e precisa fazer uma emenda de despesa para fazer a dotação nessa ação criada. A gente tem ali um botãozinho embaixo, selecionar a emenda do PPA, que é onde a gente faz a vinculação. No caso aqui, a gente não tem nada, então a gente vai ignorar ela. O campo seguinte é o programa de trabalho. Se você souber o programa de trabalho, você já pode preencher ele diretamente ali, ou você pode clicar lá no botãozinho de ver. Pode clicar lá direto. Então, ele abre uma janelinha de busca. E cada campo que a gente preenche ali funciona como um filtro. No nosso caso aqui, a gente pegou a ação 1094. Mas coloca aí, André, o 29610. Órgão 29. E 610, unidade orçamentária. Não, dá o filtrar. Então, maximiza essa janela. Então, ele pegou todos os programas de trabalho que tem no livrão dentro da Secretaria de Saúde. Né? Quer dizer, dentro da Secretaria de Saúde e Fundo Estadual de Saúde. Então, ali você tem as fontes de recurso, que nesse ano elas sofreram a modificação, elas passaram a ter 7 caracteres. Grupo de despesa, área, que é... No orçamento aqui, a gente sempre vai ter o estado, o valor e a esfera. E a ação que a gente quer suplementar é a 1094. Você pode procurar ela ali na listagem, ou, se quiser ser mais rápido, bota ela lá no campinho e depois manda filtrar. Vai lá em cima, é mais fácil. Ok, ó, já filtrou, então é só você selecionar. Aqui tem uma ação que tem um valor e tem uma ação que está zero. Essa ação que está zero, nota que ela é da fonte 101. O nosso programa de recursos de compensação, esse ano, veio dentro da fonte 101. Então, tudo que você remanejar de um lugar para o outro vai cair dentro da fonte 101. Ele selecionou lá o da fonte 100, mas o sisteminha tem uma característica que ele corrige a fonte de recurso. Caso você bote uma fonte de recurso diferente do cancelamento e da suplementação. O sistema tem uma checagem desse tipo de coisa, mas quando está escrito, quando está selecionado lá embaixo, desce um pouquinho, o cancelamento automático, ele já faz essa correção para a gente automaticamente. Se você optar por outro tipo de programa para cancelar, você vai ver uma mensagem de erro com relação à fonte de recursos. Aí preencheu lá, fonte de recurso, grupo. Você pode especificar o município para onde você vai mandar. No caso aqui, eu botei Cabo Frio. E o valor. Bota aí 100 mil. Ok. Está lá cancelamento automático. E a justificativa é importante, né?
aquisição de mamógrafo para a UPA de Cabo Frio, aí você pode especificar o bairro e tal. Essa informação é bem relevante, tá? Apesar de ser opcional, como o próprio Albert também já falou. Ok. A emenda gravada com sucesso. É, abre lá o livrão do PPA. Já está aberto aí, né? É o volume 2, eu acho. Ação 2230. Droga. Bota o óculos, tira o óculos. Vê no outro livrão. Ou então vê se tem mais. Não, os produtos dessa ação aí. Não, deve estar no outro livro, então. R$22,30. Bom, essa ação, você pode procurar fazer esse tipo de pesquisa também pela planilha. É, como o Albert falou, ele está acostumado a pegar pelo livrão, acaba que eu também estou. Mas você está com a planilha aberta aí? Ah, então. Ele vai ver que não está conectado aqui direito. Foi? Foi? Não. Pô, dá uma olhada ali que tu. Deu a planilha. Não. Tá piscando. Tá com problema isso aqui. Aí. Ai, Jesus. Logo agora? É. No final. Cara, cadê o mouse? Não, cadê o ponteiro do mouse? Não sei. Fala com o Marcelinho ali. Gente, só um minutinho antes que morra ali o computador. Bom, gente, desculpa aí o problema com o notebook negativo. A gente estava aqui no segundo caso de emenda, que é a gente tem o produto no PPA, mas não tem a região que a gente quer. Então, a gente vai fazer uma emenda lá no PPA, primeiramente. Mas, antes, eu ia mostrar essa ação no livrão do PPA. É a 2230. Dá para tirar esse bagulhinho aqui, não? Essa aqui, baixa mais um pouquinho.
É, desce aí mais um pouco. Acho que só tem essa. Só tem esse produto. Só. Então volta lá. Então, não sei se dá para todo mundo enxergar, mas essa ação tem um produto que se chama Vale Social Concedido. É, vai lá. Na região metropolitana. Então, vamos supor que o deputado quer aqui. É, quer criar o produto para uma outra região. Então, a gente vai lá no sistema. É, a gente vai para o PPA de, primeiro. No caso, tanto faz, tá? Depois você tem como fazer a ligação das emendas. É, essa emenda é uma emenda de produto. Aditiva de produto, já que não existe aquele produto. Então, é o caso 2. É, bota o caso 2 para a gente ficar... É, vale social concedido. Vale social. A nossa colinha aqui é o programa 0450... que você pode ver também lá pelo livrão. A ação é a 2230. Quando a gente escolhe o programa, ele já filtra para a gente as ações daquele programa. Ok. E aí é novo produto. Não, desculpa. Vale... É, selecionar produto. Aí a gente pode pesquisar, procura aí, Vale. Manda filtrar. Aí tem ele ali, Vale Social Concedido. Aí ele já traz para a gente ali a unidade de medida, e aí a gente vai especificar a área geográfica. É o que eu botei aqui, Norte Fluminense. É a meta atual 10. A justificativa da emenda é opcional. A meta é obrigatória. Não. Volta lá no livrão, ô André. É, eu vou tentar explicar melhor aqui. Volta lá no livrão, André. Se você deixar em branco, se chama deixa passar. Aqui você está sendo, vamos dizer assim, mais completo. Mas é o que a própria Luciana está falando. Os órgãos fazem ajuste dessas metas a posteriori. Tipo você já querer dar tudo mastigadinho para ele, entendeu? Até porque, como eu falei, eu acho que para a gente, pelo menos para mim, é complicado você especificar uma meta. Dependendo do caso, né? Então, você pode colocar uma meta ali, aí vou falar igual a Dilma, né? Você pode dobrar a meta. Porque você pode, até mesmo a meta que já existe, você colocando mais dinheiro naquela ação, o órgão pode cumprir mais do que a meta. Ou, por algum problema, algum empecilho, ele pode não cumprir nem a meta original. É o que a gente está mostrando, as possibilidades do sistema. Certo? Se o deputado quiser fazer esse tipo de detalhamento, ok, o sistema permite. Mas é o que a Luciana falou, o ideal é fazer, achar ação, procurar achar ação, ver lá no PPA se tem um produto que eu quero, e só fazer emenda na LOA, jogar o recurso para a LOA e deixar o órgão, né, competente analisar a questão da meta e alterar. Beleza? É até mais fácil
para vocês. Procurou tudo, achou, achei a ação, achei o produto, só jogar o recurso. Agora, tem deputado que quer, não, eu quero, já que eu estou jogando recurso, eu quero aumentar a meta. Então, o sistema permite que vocês façam isso. É, e só para complementar, a gente vai dar os exemplos aqui. Chega mais para lá um pouquinho. Não, para cá, desculpa. Os tipos de emenda que a gente vai ver, você vai poder criar uma ação, você vai poder criar um programa, que está lá para cima, e você pode criar um produto. Lógico, quando você cria um produto, você vai precisar botar a unidade, a meta, né? E tem umas outras informações relativas ao produto. Quando você vai criar uma ação, você vai precisar informar quais são os produtos daquela ação. Então, você vai criar a ação e vai criar um produto. O produto é como se fosse um cadastro genérico, vamos dizer assim. Você pode criar uma ação, pesquisar lá na listagem de produtos e achar a descrição do produto, já tem lá o que você quer. Por exemplo, escola reformada, escola construída, são produtos genéricos. Você tem repetição desses produtos em várias outras ações. Óbvio, se for uma coisa específica, ah, o deputado quer construção do hospital do olho de Cabo Frio, por exemplo, você pode criar um produto específico. Ah, hospital do olho construído. E aí você vai especificar lá a unidade medida, a meta física e depois a região. E quando você cria um programa de governo, aí você vai criar essa árvore inteira aqui. Você vai criar o programa, tem milhões de campos no programa que você vai precisar preencher, vai dizer qual a ação daquele programa, qual o produto. Então, é mais ou menos isso que a gente vai fazer. Se ficou complicado, a gente vai ver de novo. Entendi. Um exemplo que eu passei a ver nos últimos tempos, um exemplo assim que as pessoas mudam a meta, vira uma briga ali polarizada entre esquerda e direita das escolas civis militares, né? A esquerda vai quer diminuir a quantidade das escolas civis militares e a direita quer aumentar. Então a gente vê esse tipo de emenda assim, mas desnecessário. E muitas vezes a pessoa faz a modificativa de meta e não joga recurso. Então, ela tá aumentando, já, o recurso, às vezes, já está reduzido. Ela aumenta a meta e não põe recurso também. Então, por isso que, às vezes, a gente preza, né? Se for mudar o PPA, tem que estar alinhado com a LOA. Mas é o que a Luciana já falou. Gente, vamos procurar tudo dentro do PPA. Eu quero ter lá... Você vai achar o programa, você vai achar a ação e vai achar o produto certinho. E aí é só encaminhar o recurso e, na justificativa da emenda, colocar... o que você quer. Mas, voltando aqui, a gente vai passar todas as possibilidades do sistema para todos os tipos de emenda que vocês queiram fazer. Para a transparência da LERJ, dentro do PPA da LERJ, botamos no orçamento da LERJ, criamos produto, entendeu? Botamos uma verba da deputada dentro e vai se perder, entendeu? Então, a efetividade, não sei se a CEPLAC está fazendo esse tipo de acompanhamento, né? Porque a gente cria, tem todo o trabalho, entendeu? Tem toda uma expectativa, né? de se realizar, de atendimento, e a gente vê que se perde... pela falta de efetividade, entendeu? Contingenciamento. Enfim, falta de execução também, né? Porque, por exemplo, a gente vê no orçamento da LERJ lá, alguns programas de trabalho que pô, o recurso fica lá disponível e não é utilizado. Por isso que ele retira do próximo orçamento. Pois é, mas aí eu acho que deveria ter um acompanhamento, um monitoramento do que está sendo aprovado, se está sendo executado,
entendeu? E para os próximos exercícios, né, se aquilo vai continuar ou não vai, tem que ter uma, um indicador de desempenho daquelas ações que estão sendo criadas, né? Porque senão vai ficar enchendo o PPA de ações novas, de produtos, e até mesmo dentro da LOA, e não tem nenhum tipo de acompanhamento e monitoramento disso. Mas eu acho que é por isso que existe a revisão de todo ano do PPA, justamente para, né, ver o que está sendo executado ou não, tirar ou acrescentar, né? Tá... Pois é, então é só uma sugestão. Não, só complementando também, eu acho que também não basta só criar uma ação, porque vai criar, ela vai sair no orçamento do ano seguinte, mas você pode criar uma ação dentro de um órgão e aquela ação, tipo, se você não combinar com os russos, né, aquela ação também não vai ter muita efetividade. Do tipo, vou construir, sei lá, creche, aí jogo numa secretaria errada. Lembrando que creche nem é a função do Estado. É, você tem isso. Sei lá, estou dando um exemplo absurdo. Eu dei um exemplo ruim, mas... As pessoas querem criar creche. Isso. Querem criar creche, que nem função do Estado é a função do município. Sim, tem muita... Seria apoio aos municípios. Né? A gente recebe muita demanda de parceiros municipais. Né? Uhum. E são demandas, como vocês falaram, creche, é escola, é fomento, não sei o quê. E a gente, né, tenta compatibilizar dentro dessas demandas, né, dentro dessa revisão do PPA e da LOA. Mas, muitas vezes, a gente se esbarra nessa falta de continuidade de revisão e de atendimento. Nessa questão de município, a gente tem, né, o programa de trabalho de ente apoiado em vários setores, né? Município apoiado em vários setores, saúde, na infraestrutura, como ela mostrou. Joga para aquele município dentro desse programa e seleciona o município e coloca na descrição, na justificativa, o que você quer dentro daquele município. Bom, prosseguindo. Essa emenda aí é do PPA, né? Ok, é só salvar. Aí a gente está criando lá um novo produto. Quer dizer, o produto já existe, na verdade, só está incluindo a região dele. Salvei. Dados gravados. Ok. Aí agora a gente vai lá na LOA, vai criar uma nova emenda de despesa. Aí é o caso 2, vale concedido. A nossa emenda não está criando ação, então ela continua sendo modificativa, e a gente vai ligar ela na emenda do PPA. Ok, ele já traz para a gente aqui a ação, a gente só precisa informar aqui fonte, grupo e blá blá blá. Se você não quiser pesquisar, você pode ir lá direto no pesquisar do programa de trabalho, no ver, desculpa. Aí, ok, vale concessão, ok. Área geográfica, estado, aí você pode botar o município, Angra dos Reis. Ah, 100 mil. Esse é um valor fictício, tá, gente? A justificativa da emenda... Construção de um centro de defesa da cidadania, justificativa qualquer, blá, blá, blá. Coautoria também é opcional, é só salvar. Ok, dados gravados com sucesso. Então, vamos para o próximo exemplo, que é a gente vai... criar um novo produto. Ou seja, vai lá no PPA, é aditiva de produto, mas vai lá no livrão, naquele mesmo. Então, quer dizer, essa emenda seria... Você está criando uma linha aqui. Né? Na emenda anterior, a gente criou uma linha também, lógico, mas com produto já existente. A gente, na verdade, só regionalizou aquele produto existente. Agora a gente vai abrir uma linha aqui completa, né? Aí volta lá agora.
Caso 3. Economia solidária. Então, no nosso exemplo aqui é o programa 0484. Economia. Já foi. Isso. A ação é a 5673, implantação de incubadora de empreendimento criativo. A gente vai criar um novo produto, clica lá. Aí rola para baixo aí, por favor. Aí ele abriu as informações aqui do produto, né? O nome no CIAF, unidade medida, método somável e área geográfica. O nome do produto. Campanha de incentivo à economia solidária realizada. Só que tem que dar uma abreviada aí que não vai caber. Economia solidária. Realizada. Esse campo aqui é um campo de 45 caracteres. Sempre que a gente encontrar ele dentro do sistema, a gente pode ter certeza que são 45 caracteres, e a gente normalmente tem que abreviar. Dá uma abreviada aí. Não me pergunte se é um campo lá do sistema do executivo, a gente tem que passar para eles. A unidade de medida é unidade, área geográfica, método somável, pode ser, sim. Área geográfica, estado. Não. Oi? Não, o quê? Pode falar, pode me dar bronca. O órgão? Não sei. Deixa eu ver aqui. 5673, 1510. Secretaria de Estado, Cultura e Economia Criativa. Tem certeza? Então tá bom. Não, pode dar bronca. Pode dar bronca. A gente faz besteira aqui, tanto que a gente te liga toda hora. Metas anuais, meta anual 1. Realização de campanha de incentivo à economia solidária. Eu botei aqui Nova Friburgo. Mas, no caso, é Estado, economia solidária no Estado. Ok, é só salvar. Ok, agora a gente vai lá na Lua. Vai fazer a emenda de despesa. Caso 3, já está lá. Vamos selecionar a emenda do PPA. Caso 3. Aí bota lá o ver. Eu gosto de fazer assim, porque já traz tudo para a gente. Ok, fonte 100. Como eu falei, tá? Quando a gente faz o cancelamento automático, mesmo que seja 100 aqui e o cancelamento automático não seja 100, ele ajusta isso. Aí, ok, bota aqui o valor. Não, botei estado. Tem estado também. Não, não tem não, a gente filtra. Quando não tem nada, já é o estado. 100 mil. Faz o seguinte, bota aqui outros cancelamentos. E dá o salvar. É provável que ele bloqueie o pop-up.
Ah, vai lá, vamos fazer aqui para ver. Não, cancelamento, outros cancelamentos. Salvou. Quando você opta por outros cancelamentos, esse Chrome ele é bem rapidinho demais, né? Ele bloqueou a janelinha de pop-up que abre para você especificar os cancelamentos. Aí a gente tem que ir lá naquele botãozinho lá, naqueles três botõezinhos lá do canto, em configurações. Vai lá no pesquisa, é só escrever pop. Isso tudo, se vocês tiverem dúvida, vocês podem ligar para a informática ou para a consultoria. Só falar, olha aí, ó, meu pop-up está bloqueado pelo browser. Aí você pesquisa lá em cima, ele já te diz, ó, os sites listados abaixo, e blá, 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 desce aí. Deixa marcado de cima. Esse aí, ó, os sites podem exibir pop-ups. O ideal é que você desbloqueie apenas esse site. Tá? Mas... Vai lá, então, faz aí, ô André. Adicionar. E aí, copia o URL lá. Mais fácil. Olha, ele está copiando a URL do nosso site. No caso aqui é o teste, né? Tira o asterisco. Então, agora a gente não vai mais ter problema com bloqueios. Tudo que for do intrateste, ele vai mostrar o pop-up. Bom, como aconteceu esse problema? Ele bota para a gente aqui o total cancelado como incompleto, já que a gente teve a janelinha bloqueada, mas a gente pode clicar ali em cancelamentos e ele abre a janela para a gente preencher o programa de trabalho de cancelamento. Vamos lá no ver. O funcionamento é exatamente igual ao do reforço. Bota aí qualquer ação, bota aí a... Bota o programa 015, o O1510, órgão 1510. Desculpa, 15010. Não, órgão 15010. Manda filtrar. Pega um qualquer aí, que tenha a fonte 100, só para a gente ver o erro. Ele ainda pegou encargos e pessoal encargos. Você bota 100 mil, incluir. Aí logo no incluir ele já vai te dar a mensagem de erro, que é pessoal encargos, e lá para baixo ele deve falar também da fonte de recursos. Independente do erro que der, você vai conseguir salvar a emenda. Tá? Vai, clica para gravar. Ele salva independente disso. Obviamente que isso vai ter que ser alterado, né? Quando for entregue, na hora da análise, esse valor é corrigido. Quer dizer, o programa de trabalho é corrigido. Ok, já foi lá, já está salvo. A gente vai deixar errado mesmo, mas... para efeito de exemplo. Não precisa salvar, não, já está salvo. Mas, se der o salvar, beleza. Dados gravados. Aí vai lá. Agora para o nosso caso 4. Pessoal, podem falar. Se eu tiver chato, podem... Sei que eu sou chato mesmo. Pode levantar a mão. Sim, quer dizer, sempre não. Você pode fazer Eu posso cancelar de outra coisa, se eu quiser. Se eu quiser cancelar, quero botar em economia criativa, vou cancelar do Vale Social, posso? Sim, você pode tirar de um programa qualquer e botar em um programa qualquer. Entendi. Óbvio que tem algumas regrinhas, tipo pessoal encargos, fonte de recursos tem que ser a mesma. Você só pode tirar de fonte 100 para fonte 100, 101 para 101 e assim por diante. O que o Albert
explicou mais cedo um pouquinho, é que o cancelamento automático, na verdade, ele só evita de você ter que abrir para escolher o cancelamento. Ele já faz direto, entendeu? Mas aí ele faria desse PT... Ele faz nesse PT de recurso de compensação. Tá. Não, nesse caso, não. Não tem ajuste nenhum. Obrigada. Porque a fórmula é sempre o reforço, cancelamento. É, volta lá na emenda, André, por favor. Pode qualquer uma aí de despesa. Vai lá embaixo. É, cancelamentos. Você aqui também você pode incluir mais de um cancelamento. Então, você poderia tirar 50 mil de um programa, 50 mil de outro. E aí você vai inserindo eles ali, um por um. E o que eu falei, o cancelamento automático é só mais um outro programa de trabalho. Abre a outra emenda lá para ela ver. Não. Aí é o 2. Não, clica no cancelamentos também. Ele está lá também, tá vendo? É um outro programa de trabalho, é a mesma coisa. Só que ele já tem, ele já sabe qual é o recurso das emendas, né? Óbvio que isso é arbitrado antes de fazer o sistema. E aí ele já sabe, ele já pega de lá. Ele só evita que você tenha que abrir essa janela e botar o valor do cancelamento. Já faz direto. Ah, tá. É, siglas, ela também é cheia de siglas, todo mundo tem siglas. Ok. Aí vamos lá para o exemplo 4. O exemplo 4 é PPA também. Nova. Aí agora a gente vai criar uma ação, uma nova ação. Então a gente vai para o último caso lá, que é aditiva de ação e meta. É, só dar uma passada rápida aqui. Tá, 4, estação de esqui. É um exemplo que a gente tem dado, né? Tem dado certo. Aqui no programa, vocês reparem, tem lá o novo ver, né, que abre a janela de busca, e o novo programa. Clica lá. A gente não vai entrar nele agora, mas... Não, clica aí só para ver, só para mostrar para eles. Não. Clica aí, novo. Tá, ele dá um aviso quando você clica em criar um novo programa, né, que é mais ou menos o aviso até que a gente já deu aqui. Para você pesquisar antes, que já existe em tese, tudo do Estado já está consolidado dentro dos programas já existentes. Aí, ok. Aí, pô, tem um calhamaço de informações. No último exemplo, a gente vai falar deles. Né? Rola aí para baixo. Programa, tipo do programa, unidade gestora. Então, você vai ter que informar tudo isso aqui. Não, agora não. Dá o cancelar. Agora a gente vai pegar o programa 0452. Desenvolvimento do turismo. Nova ação, promoção de esqui no Rio de Janeiro. No caso ali, ele copiou e colou. Como tem menos de 45 caracteres, o sistema não capou ali a descrição. Tipo de ação, atividade ou projeto. Eu costumo pensar que projeto é algo que tem início, meio e fim. Então, o que não foi isso é atividade. Mas, vai lá, é projeto.
A finalidade é promover e desenvolver a prática do esqui no Rio de Janeiro. Desce aí. Quando a gente selecionou o programa, ele já disse para a gente as unidades que esse programa já está vinculado, que é a unidade de planejamento, é 43.010, e a unidade orçamentária, que é a unidade que vai gerir o dinheiro, né, que a gente vai colocar lá, que está ligada ao programa. É a função, você vai ter que informar, comércio, serviços. Subfunção turismo, é 695. Bom, aí a gente vai criar um novo produto. Estação de esqui construída. Ok, copiar e colar. Unidade de medida, unidade. E metro somável, pode ser sim. Área geográfica, região serrana. E a meta é uma. A justificativa, construção de estação de esqui no município de Nova Friburgo. Sei lá, né? Vai que com aquecimento global isso não vira verdade. Ok, salvou. Aí agora a gente vai lá na LOA. Nova emenda de despesa. Aí, caso 4. Já está lá embaixo. Aí, clica no selecionar emenda. Ah, vocês podem ver que o caso 4 não apareceu aqui. Por quê? Porque a gente está com o tipo de emenda selecionado em modificativa. Então, agora a gente vai colocar como aditiva. Ele bota esses campos aqui travados, para você não precisar mexer. Então, você vai lá no selecionar a emenda e seleciona a emenda 4. Então, ele já traz para a gente preenchido isso tudo aqui. Aí a gente tem que especificar a fonte de recursos, o grupo. No caso aí é a 101. Essa fonte de recurso nova ficou mó droga, né? É 1.500. Cadê? 1.501.101. Grupo de despesa, investimento. Área geográfica, estado e município Friburgo. Valor, botei 100 mil. E aí, cancelamento automático, justificativa, construção de uma estação de esqui. Se acontecer também, se você que perguntou do cancelamento, se acontecer de você botar o cancelamento automático, ah, mas eu quero tirar uma parte dele e tirar uma parte de outro. Aí é só você ir lá naquele botãozinho que aparece ali, cancelamentos, e aí você pode excluir, aí no caso você pode tem que excluir, né, e adicionar ele de novo com outro valor. Aí a justificativa, construção de estação de esqui no município de Nova Friburgo, salvar. Ok, dados gravados com sucesso. Oi? Fechou esse. Tem mais outros 4.
Bom, a gente pegou esse caso, acho que foi ano passado, né, de ações não orçamentárias. Né? O ano retrasado, não me lembro. As ações não orçamentárias, elas aparecem no livro como o código delas aparece com um A na frente. Então, dá uma procurada lá no livro do PPA, por A588. Só amplia aí. A gestão compartilhada de restaurantes populares. Teve um ano que a gente pegou esse caso, quer dizer, não foi dessa ação, né? Mas eu estou criando aqui o exemplo em cima dela, que o deputado quis transformar ela em uma ação orçamentária. Ele queria jogar valor. Então, a orientação que a gente teve, junto com o pessoal da CEPLAG, da Fazenda, foi criar uma emenda aditiva de ação, especificando na justificativa que a gente estava transformando aquela ação. Então, a gente vai fazer o exemplo aqui só para ilustrar. Então, vamos lá, vai lá no sistema, o caso 5. No PPA, desculpa. Aditiva de ação e meta. A gente vai criar uma outra ação. Caso 5, ação não orçamentária. O programa é o 0467. Ok. A nova ação. A sugestão que a gente tem para dar é que você copie todos os dados lá do PPA para cá. Óbvio que na hora da análise a gente olha, mas isso também pode passar batido, né? Oi? Essa ação, né? Ah, sim. Tem que pegar outro volume para se desver os produtos, né? Não, essa aí não, né? Tem uma outra ação que é uma ação. Não. Eu acho que foi essa que a gente fez. Tem mais outros nomes, porque sim. Essa a gente está compartilhando dos restaurantes populares. Ele fala o nome dos restaurantes populares. Na verdade, a gestão dos equipamentos de segurança alimentar e nutricional é que é a ação de verdade orçamentária dos restaurantes populares. Já existe. Então, não foi essa que a gente criou ano passado, não foi? Entendi. Sim. Então, eu peguei o exemplo ruim. Na verdade, o que o Gilberto está fazendo é um exemplo de como transformar uma ação não orçamentária em ação orçamentária, caso haja necessidade. Porque aqui nessa casa, Luciana, a gente tem que trabalhar com a possibilidade da pessoa ter a possibilidade de querer alterar. Exatamente. O deputado vai para o assessor e fala, eu quero isso. Vai, deputado, assim não dá, não, mas é assim que eu quero. Então... exatamente. Então, aqui a gente dá a possibilidade, acho que teve um ano que a gente precisou transformar uma ação não orçamentária em orçamentária. Então, ele está explicando qual que seria o passo. Sim, a pessoa tem que procurar. Às vezes, não há necessidade. Né? Não, é o que a gente fala, na maioria dos casos, não há necessidade de se criar nada. Tudo já está lá, tudo já tem dentro do orçamento. É só procurar com calma que vai achar. Mas é bom lembrar.
Mas é porque eu não me lembro do caso. Mas a gente teve a necessidade de fazer, transformar uma ação não orçamentária em orçamentária. É, teve a necessidade. Por alguma demanda. Teve a necessidade e à época a gente até conversou. Não sei se foi com vocês ou com o Álvaro. Foi acordado que faria a transformação. Não foi também. A gente só está exemplificando aqui por conta disso. Né? Depois a gente que segura a marimba maluca. Não, não fala com ele, não. Não diz que eu falei nada. Então, gente, apesar do meu exemplo ruim, vamos seguir aqui só para dar orientação a vocês. Né? Volta lá no PPA. Ah, pode copiar. Eu copiei também. Aí ele vai copiar ali no CIAF. No CIAF, cortou só o... É essa. Ok, tipo de ação, atividade. Vai copiar lá a finalidade também. Normalmente, esses casos são isolados. E a pessoa, pelo menos os assessores, quando tem esse problema, eles ligam. Ah, não estou achando, não estou achando, não tenho valor, não consigo jogar valor nenhum nessa ação. Então, foi quando a gente, conversando lá com a CEPLAG, com a Fazenda, a gente combinou de fazer esse tipo de emenda. Assistência social e alimentação e nutrição, é 306. O produto já tem. Restaurante popular operacionalizado. Botei aqui Médio Paraíba. Uma meta 1. E aí, na justificativa, a gente coloca lá, criar a dotação orçamentária para a ação A588. Para a ação A588. Ok. Aí é só salvar. E vamos lá no PPA. Desculpa, na LOA. Emenda de despesa. É o caso 05. Tipo de emenda aditiva. Que tem uma nova ação, selecionar emenda, aí está lá o caso 5. A fonte 101, grupo de despesa, beleza. Área geográfica, deixa eu ver aqui, blá, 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 blá. Médio Paraíba. Ah, não. Esqueço que na LOA só tem estado, tá, gente? Eu estou falando aqui, mas a regionalização acontece só lá no PPA. Município... Não, está estado mesmo. Estado não. 100 mil. Aí, criar dotação orçamentária para ação lá, assim, babando. Ok, é só salvar. Ok. Agora é o exemplo 6. Pode ficar aí na LOA mesmo. Bom, o exemplo 6, com relação até ao que o pessoal falou hoje, de atender os municípios, né?
Então, bota lá, caso 06. É, município atendido. É, ok, pode ser município atendido só, modificativa. Aí a gente já tem a colinha aqui, mas bota lá no... clica lá no ver. A gente vai buscar o programa de trabalho, na verdade, a ação, que é apoio ao estabelecimento de saúde municípios, que é a ação 5816. Aí é esse valor aí. É, tem a ação lá. Pode selecionar, mas vai, ele vai corrigir. A gente tem dois casos aqui, né, que é o, a fonte 225 e a fonte 100. Se a gente selecionar a fonte 225 erradamente, quando for o cancelamento automático, ele já corrige, então a gente não precisa se preocupar. Pode botar esse aí. Investimentos e... É, você tem o... É, você tem vários grupos, né? Tem grupo de pessoal, aí tem... 44 a 33. É, me ajuda aí. Não sei, mas investimentos é... Eu... Eu costumo... É, quando você quer construção de alguma coisa, eu enquadraria no investimento. Aí, se você quer... É. Sim. Sim, sim. Deixa a Luciana voltar, a gente cola dela. Porque para a gente é complicado também de enquadrar. É aquele negócio da atividade e projeto. É alguma construção? Ah, beleza, é um projeto. O que não é, a gente fica assim, ah, eu acho que é atividade. Sim, sim. É, município Piraí. Valor 100 mil. É, cancelamento automático. Aí, justificativa. Compra de um tomógrafo. Para o hospital XXXX do município de Piraí. Pode. Pode salvar. Ok. E agora, o outro caso é de apoio a entidades. Esse programa de trabalho que a gente acabou de ver, eu fiz imitando o que o nosso amigo fez, o Leandro, eu fiz a mesma coisa. A gente vai lá no PPA, procura. Normalmente, os programas de trabalho lá no PPA, as ações no PPA, tem lá os produtos, que são os municípios atendidos. Então, todos esses programas, a gente tem como deslocar recursos para eles.
Então, caso 07 é apoio à entidade. A entidade. Entidades. É modificativa também, que já existe uma ação, que é 4. Beleza. Vai lá, ação 4542. Filtrar. Proteção social de média e alta complexidade. Pode ser o de cima. O sistema vai corrigir quando a gente usar o cancelamento automático. Pode ser esse aí. 122, bababá. Vai lá, clica nele lá de novo. Ele já tem aqui a linha com a fonte 101, quer dizer... É porque já tem emendas, né, que abriram essa despesa aqui. O zero é porque não existe nenhum valor lá atualmente. Só vai ter depois que a gente consolidar o orçamento e as emendas que forem direcionadas para esse cara dentro desse recurso. Beleza, pode fechar. Saquarema. É, 100 mil. Na justificativa, financiar oferta de vagas para o abrigo XXX no município de Saquarema. Oi. Porque ela deu até esse exemplo. Porque, na média e alta complexidade, quando a Secretaria de Desenvolvimento Social vai direcionar o recurso, só pode fazer através de Miroisk. Então, na verdade, é um recurso, é importante dizer, porque vai ficar perdido lá. Ele vai entrar, vai estar em entidades, mas vai competir ao órgão executor para onde, inclusive, ele vai destinar. A instituição, a gente não tem como selecionar. Sim, sim. Na verdade, não deixa até de ser uma aposta, porque você não tem como direcionar. Na verdade, tem como você... É aquele negócio de combinar com o russo. Você vai estar direcionando e vai procurar lá o órgão e as entidades. É porque um edital de chamamento público hoje está demorando 2 anos para ser feito, e, mesmo assim, ele também não pode direcionar, porque a Miroisk também proíbe de direcionar para tal instituição. Então, assim, você... Né, pela regra da lei, né? Você tem que fazer um edital simplificado temático. Então, vai ser vaga de acolhimento para a região X. E nessa vaga de acolhimento para a região X, enfim, podem vir inúmeras instituições concorrer a esse edital e ser selecionado. Assim, é importante só para poder frisar, porque a gente dá um modelo e depois é o que a gente estava conversando aqui. Que é assim... Depois a gente não conseguiu acompanhar mais, a coisa se perdeu. Esse é o tipo de emenda que se perde tranquilamente, porque assim, não tem como indicar mesmo. Quando chega no órgão executor, não é isso, Leandro? Assim, vai ficar a critério lá do secretário de fazer o edital. Não, assim, eu já fui sub de assistência, gente. Então, assim, eu sei que assim, a boa vontade é incrível quando chega. Só que quando chega do outro lado. Isso vai ser direcionado de outra forma. E, para o deputado, isso é muito frustrante. Eu, estando do lado de cá hoje, a frustração é imensa, porque, assim, mas eu destinei e eu fiz, e dá um trabalho danado fazer, né? E, quando chega lá, aquilo entra quase que para custeio, aquilo vai... Né? É chato até a gente estar nessa situação, né? Porque, realmente, você está jogando dentro de uma caixa grandona e você quer tirar um pedaço. Poderia acontecer do cara, por exemplo, o edital, vamos dizer, de 100 vagas, mas você colocou mais dinheiro, o cara pode botar 150. Você não vai saber, com certeza. Isso há muito tempo atrás, pô, o pessoal, não sei nem se eu devia estar falando isso aqui, mas o pessoal criava ações para tudo, ação
criava uma ação nova para mandar dinheiro para um ente, criava ação nova para reformar o hospital, criava ação nova para isso, para aquilo. Só que isso gera um problema também do lado de lá, né? Você cria várias ações e acaba que o dinheiro também fica perdido. Então, acho que é, sei lá, alguma hora vai encontrar aí um meio termo, né? Precisa. Principalmente, a grande reclamação daqui é essa, que a gente joga o dinheiro, mas fica difícil de acompanhar. Óbvio que o pessoal do planejamento tem ferramentas, tem relatórios do que está sendo executado nos municípios, mas, assim, você ir lá com o dedo e apontar para o valor que você colocou, não tem, né? Se o governador também não contingenciar tudo. Ali, né? Ir lá de forma cirúrgica, apontar algum problema, resolver. Mas, para o deputado, é o que a gente estava conversando aqui, às vezes é muito mais fácil a gente trabalhar com emendas maiores, não ficar fracionando tanto. Digo isso como retorno político, depois que a gente consegue concretizar aquela ação de fato. E trabalhar com emendas maiores, poucas emendas, e direcionar de forma mais cirúrgica, mas sem ter tanta precisão, né, do local, porque depois a gente não vê retorno disso. Na prática, fica mais difícil cobrar, né, enquanto parlamentar junto ao governo. Né, olha, eu queria cobrança específica disso que está acontecendo. Se perde, porque entra numa caixa lá que a gente nunca mais encontra. Bom, está quase terminando, tá? O caso 8 é o caso que a gente falou aqui. A gente vai só aumentar a meta de uma ação lá no PPA e vai jogar um dinheiro lá em cima. Vamos supor que eu sou técnico, trabalho na causa e tal, então vamos dizer que eu sou técnico e sei o quanto eu posso aumentar. Então, vamos lá. Vai lá no PPA primeiro, nova emenda, a modificativa de meta. Essa aí, como o nome diz, você só vai alterar lá o valorzinho da meta. Aumento de meta. É benefício financeiro. Vai pesquisar pelo quê? Procura pela ação 8346. Região metropolitana. Pode ser a região metropolitana. Transferência de recursos aos hospitais e municípios. Aí a meta 2023 é 10, vamos botar 11. Aí é transferência para... aumento da transferência para os municípios. Salvar. E agora a gente vai lá na LOA. Despesa, o caso 8, aumento de meta, ela é uma modificativa, seleciona lá a emenda, vai lá no VIA, transferência de recursos aos municípios. Esse aí é um programa da própria Alerj. Deixa eu ver, não especifiquei aqui. Botei. Porciúncula. Ah, 100 mil. Aí o justificativo é aumentar a oferta de vagas para a escola em Porciúncula. Ou aumentar a oferta de recursos para o município de Porciúncula. A gente dá a descrição assim breve. Oi? E é um caminho mais fácil, né? Porque você vai tratar com o presidente da casa. Você não vai. vai ter que fazer política, mas faz política aqui na casa. Eu, né? Ia falar isso. Faz com o presidente, não precisa fazer com o governador. Eu ia falar isso. Está dentro da Alerj.
E, obviamente, você pode botar um texto, todos os campos, justificativa, né, o texto da emenda, é um campo livre. Até hoje ninguém nunca estourou. Você pode escrever bastante ali. Ah, ele já salvou. Ok. Então, a gente já mandou dinheiro. Para terminar... nosso caso 9, que a gente vai criar um programa. Vamos lá no PPA. Aditiva de ação e meta. Então, vai lá. É caso 9, Rio Criativo. Programa não existe, a gente vai criar. Aperta ali o novo de novo, só para a gente ler a caixa. É, vai lá. Já eu já falei. Valeu, eu leio? Pode ler. É porque eu não enxergo, vou ter que chegar perto. O programa é um instrumento de organização da atuação governamental que se caracteriza por um conjunto prioritariamente multissetorial e articulado de ações, agrupadas em torno de um objetivo comum que se destina à resolução de um problema identificado na sociedade ou ao aproveitamento de uma oportunidade, sendo mensurado por indicadores. Deseja realmente criar um programa em vez de uma nova ação. Então tem que pensar bem, está bem estruturado na cabeça a ideia para criar um programa, gente. Não é tão simples assim. Vai lá, cria lá, ok. Rola para baixo aí um pouquinho. Bom, a gente tem aí, deve ter uns 15 campos a mais aí que a gente vai precisar preencher. Né? Vou começar pelo nome do programa. Rio Criativo. Tipo do programa. Clica lá. Gestão interna, serviços à sociedade, serviços ao Estado. A grande maioria dos casos que acontecerem vão ser serviços à sociedade. Né? A unidade gestora. Você vai ter que especificar qual é a UO, que vai ser a dona desse programa. No nosso caso aqui é o 15010, Estado de Cultura e Economia Criativa. O objetivo, se você passar o mouse perto desses campos, ó, ele te diz o que, que tem que ser colocado dentro dessas caixinhas. Né? O objetivo do programa é sempre mensurável por um indicador, expressa resultados sobre o público-alvo, descrevendo finalidade, e concisão e precisão. Aí, bom, eu fiz uma cola aqui. O objetivo dele, fomentar e articular ações, programas, projetos, políticas que promovam financiamento, sustentabilidade das cadeias produtivas. Não precisa escrever tudo, tá? Por isso que eu estou falando rápido. Cadeias produtivas, geração de trabalho e renda no âmbito cultural, consolidar a economia criativa como eixo estratégico da política de desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro. Aí, objetivo de desenvolvimento sustentável. No caso aqui, a gente botou 08. Esse campo é um dos poucos campos que não é obrigatório. É o 08. Trabalho, decente crescimento econômico. A justificativa. A economia criativa é a segunda maior indústria do Estado do Rio, depois da indústria petrolífera, com forte potencial para o desenvolvimento socioeconômico fluminense. O problema e oportunidade. No mercado cultural, 2/3 das instituições são informais, a mão de obra dos gestores e agentes é pouco qualificada e alta taxa de mortalidade das micro e pequenas empresas nos primeiros anos de vida. Escreveu tudo? A estratégia de implementação. Serão utilizados recursos orçamentários, recursos de renúncia fiscal de ICMS, recursos decorrentes de convênios com o governo e demais órgãos do âmbito federal e estadual. Descentralizações com outras secretarias e demais órgãos estaduais. O público-alvo é a população fluminense. E aí a nova ação. Implantação de laboratório de conteúdos digitais.
conteúdos digitais. Lab Rio Criativo. É, pode ser. Copia e cola. Aí, quando a gente coloca lá em cima o criar um novo programa... Ah, não, aumento, desculpa. Tá certo, tá certo. Foi? Pô, eu ia falar isso. É, o tipo de ação é um projeto. E a finalidade, viabilizar um local para fomentar a produção e difusão de conhecimentos, bens, serviços culturais, através de incubação de empreendimentos criativos, pesquisa, visando o desenvolvimento de diversos setores da cultura. É, a unidade de planejamento e a unidade de orçamentária, ele já dá para a gente. É, na grande maioria dos casos, a UP é igual a UO. Normalmente, você tem aí o fundo, os fundos normalmente são diferentes só, né? Porque você tem uma unidade de planejamento e a unidade orçamentária é o fundo. É, a função cultura e a subfunção é 392, difusão cultural. Aí aqui a gente está criando um produto, um novo produto. Escritório de propriedade intelectual implantado. Propriedade intelectual implantado. Quê? Implantado. Copiar e colar. Nada impede de você usar um produto que já tenha. Unidade medida, unidade. É, e aí, área geográfica, estado. Meta anual 2. Então, tese, vou criar dois escritórios do Rio Criativo. A emenda tem por objetivo a implantação do programa Rio Criativo. Pode salvar. Ah, nada impede da gente criar mais ações dentro desse programa, uma vez o programa criado. Então, se eu quiser criar uma outra ação, eu vou lá na nova emenda de ação e meta, vou selecionar esse programa que vai aparecer lá na caixinha, né? E aí eu crio outras ações e nada me impede também de criar novos produtos dentro dessa ação criada, que aí é semelhante aos outros casos que a gente viu. Se eu quiser criar novos produtos, eu vou lá na aditiva de produto. Então, eu vou montando lá a minha árvorezinha desse programa através das emendas. Isso. Aí você vai criar lá, vai selecionar o programa, a ação dele que você criou e vai colocando os produtos ali com as suas metas. Na hora de jogar o recurso, você pode jogar o recurso só em uma emenda. Então, vamos dizer que eu criei mais dois produtos, eu vou lá na primeira emenda que cria o programa e jogo o valor nela. Na ação. Jogo o valor na ação. Então, vai lá agora na LOA. É, a nova emenda. Despesa. É o caso 9. Caso 9, aditiva, ok. Fonte de recurso, aí a gente preenche aí com 101,
Ah, volta lá, volta lá. É, volta lá na fonte de recursos. Ah, tem uma fonte de recursos aqui, gente. Recursos de emendas à LERJ. Tá, essa fonte de recursos, ela aparece, mas ela é uma... Óbvio que vocês, se vocês colocarem como cancelamento, e o cancelamento sendo automático, ele vai ajustar e vai tirar ela. Ela serve como... É uma fonte de recurso interna, vamos dizer assim, para fazer triangulações de emendas, de recursos. Então, se você colocar, o máximo que vai dar é ela ser ajustada depois. Então, vai lá. Grupo 44, área geográfica, estado. Município, não. Valor 100 mil. Aporte de verba para o novo programa Rio Criativo. Pô, Luciana, tem uma pergunta aqui que a gente também não soube responder direito, que a gente também nunca sabe. Quando é que a gente usa o 44, investimento, quando é que a gente usa o 33, outras despesas correntes? Normalmente... Ah, tem? Ah. Ótimo. Não, é só porque... Você estava aqui na hora que eu perguntei, né? Sim. É só porque aparecem dois grupos de despesa, o 33 e o 44. E qual é a escolha de Sofia? Quando a ação é dúbia, claro que quando implantar laboratório é investimento, mas eu estava até falando, assim, as ações na área de educação normalmente aparecem 33 e 44. E aí, qual grupo de despesa escolher? Então, você não tem a opção de dividir nas duas, se você tiver os dois tipos de despesa? Porque, assim, é bem diferente, né? 44 seria se fosse um investimento, comprar um equipamento, fazer uma obra. E o 33 seriam despesas correntes, se você for comprar material de consumo, se você for contratar serviços de terceiros, entendeu? No sistema, você não poderia colocar uma parte em um grupo, uma parte no outro? Sim, pode. Pode, pode. Sim, pode. Mas é o conceito que a gente tem meio que na cabeça, né? Que é construção, esse tipo de coisa, você vai no investimento, então, 44. Sim. Se você for, mas você pode fazer em todos os grupos. Se você possíveis. For comprar um equipamento, se você for fazer uma obra, qualquer coisa do gênero, seria o 44. Se você for contratar serviço de terceiro, se for comprar material de consumo, se você for contratar pessoa física, tudo isso seria no 33, entendeu? Aumentar a oferta de vagas, isso aí seria o quê? Se você for aumentar, mas você vai aumentar a oferta de vagas como? Você vai precisar construir alguma coisa ou você vai... Entendeu? Pois é. Depende... Então, aí você teria que saber de que forma você vai... De que forma você vai operacionalizar isso? Eu teria que saber como você vai operacionalizar para você fazer essa escolha. Normalmente a gente joga para 33. A gente geralmente joga para 33. Só que no final a escolha acaba sendo do gestor na hora de executar. Então, assim, gente, é muito difícil. A gente discute muita teoria na prática lá e a gente é muito perdido. Eu jogaria para puxei. Não, normalmente a gente joga. Você precisa de mais sala. Aí é investimento, né? E aí já não é nem mais a ação da vaga, já é a ampliação da rede, por exemplo. Olha ali, manutenção. Olha o nome do negócio. Manutenção. Mas ali está o grupo de despesa lá, 33, 44. Esse é o X da questão. Ótimo, obrigada. Então, estou me sentindo super contemplada. Que bom. Produtividade operacional, exatamente. Mas a manutenção, ela nem estava separada. Ela é depois. Isso daí não é nem projeto. Isso é manutenção administrativa.
É, isso é só... Isso é só ação orçamentária, né? Então, nesse caso aí... Nesse caso aí, por exemplo, o que, que difere o 33 do 44? O 44 vai ser a aquisição de uma impressora, por exemplo. E o 33 vai ser o pagamento de terceirizado. Entendeu? Então, quando você for fazer a emenda, o ideal é que você tenha em mente. Tipo assim, o que, que eu quero? Eu quero disponibilizar que aquele órgão tenha mais recurso para pagar os terceirizados, porque o prédio está todo sujo, sei lá, está caindo, tá capenga. Aí eu quero que tenha gente lá para trabalhar, então você vai botar no 33. Não, eu quero comprar coisas para infraestrutura do prédio. Quero fazer uma obra nele, quero fazer não sei o quê. Aí você vai 44. Isso tudo vai depender da motivação da emenda. É, mais da motivação da emenda do que necessariamente do, da ação que você vai colocar, entendeu? Então, ficamos na mesma dúvida sempre. Né? Sim, sim, claro. Se você for fazer uma reforma, reforma e ampliação, e aí? É, pode ser os dois, né? Não, no caso, não, é investimento. É, usei um exemplo ruim também. Bom, para terminar, a gente tem a emenda lá de prioridade, que é a indicação legislativa, né? Ela não tem efeito orçamentário nenhum, ela sai publicada no final, na LOA, né? Sai num anexo. É só você indicar que, para o executivo, que você gostaria que fosse feita determinada ação. Então, a gente pode pegar até o 1094 mesmo. Que é a reforma, a construção, aparelhamento de unidade de saúde. Aí você pode indicar no texto da emenda ou na justificativa aquisição de material escolar, de material hospitalar para o município de Duque de Caxias. Aí pode explicitar que está com deficiência de material, deficiência de recursos. Né? A gente até orienta também, se você souber o valor, precisa de 100 mil para uma reforma. Aí botar lá aquisição no valor especificado de 100 mil reais. Aí é mais textual, é mais indicação para o deputado pode levar lá e pedir, pô, governador, ó, me ajuda aqui. É quase um ofício. É. Bom, tem a chancela que foi aprovada no plenário, né? Então... Então... Salvar, ok. E agora a gente vai lá para o menu emendas, que são as nossas listagens.
A gente tem o Albert já falou, né, da coluna de coautoria, de sim e não. Aqui a gente tem um checkboxzinho, que você pode selecionar as emendas, pode selecionar todo mundo, pode selecionar individualmente. Tem o nome da emenda, o autor, a situação, coautoria, aquele tralhazinho ali é o número, que ainda não tem, e aí você pode editar, apagar, imprimir e entregar. Editar é a mesma coisa que clicar aqui no nome, que volta para volta lá para a tela. Apagar, apaga lá uma de texto. Não, não, apaga lá, apaga lá. O apagar é a única função que é individual, você não tem como apagar mais de uma. Então, não precisava nem ter clicado aqui, que nem o André fez. Você pode imprimir, clica em alguma aí para imprimir. Aí está aí a emenda. Tem um botãozinho que você pode clicar aqui para mandar para a impressora. É, o botão não aparece na folha, pode ficar tranquilo. Ok, pode fechar. Se você quiser tomar ações em grupo, aí você seleciona as emendas que você quer aqui. E aí você pode ir lá, imprimir ou entregar. Vai no imprimir. Imprimir, imprimir, imprimir. Vai rolando para baixo. Vai para baixo. Aí, tá aí elas aparecem tudo juntinho assim, tá? Mas é uma emenda por folha. Só a visualização na tela que fica tudo sequencial. Pode fechar. E aí por último entregar, mas vamos falar aqui primeiro dos filtros. Esses filtros funcionam igual naquelas janelinhas de busca. Você pode filtrar artigo, pode filtrar um PT. Bota aqui o PT15. Pode filtrar por tipo de emenda, por status, se foi entregue, se está em elaboração ou se já foi entregue para análise. E aí você pode concatenar todos esses filtros, né? Pode pesquisar por uma palavra-chave. Vale social. E tudo que você filtrou, você pode selecionar ali e imprimir. Imprimir as emendas do filtro, né? E aí, por último, a gente vai entregar essas emendas. Não, o André está perguntando se precisa entregar a PPA primeiro e a LOA depois, ou vice-versa. Não, você pode entregar em qualquer ordem. O ideal é que você entregue todas, né? Pode ir lá, vai lá. Entrega uma só. Não precisa clicar, não. É só entregar direto. Aí ele diz que a emenda vai ser entregue e você não tem como desfazer. Ok. Entregou. E a emenda sumiu. Não, na verdade ela não sumiu, é porque está ordenado aqui pelo número. Ela foi lá para baixo. Acho que é tipo e número. Já é 17, porque a gente já tem um... Alô? Fiz besteira. Quando a gente entrega a emenda, ela perde lá o botãozinho de apagar e o de entregar, logicamente. Então, se você clicar nela, vai lá, clica lá nela. O botão de salvar some. Só fica esse botão aqui, que de novo emenda, ele abre uma tela em branco para você fazer outra emenda. E aí a gente pode entregar todo mundo junto. Clica lá, entregar. Aí ele dá uma mensagem que ele verificou coautoria e nem todo mundo deu ok. Não, na verdade ele pede para você verificar se todos deram ok. Não te impede de fazer o protocolo, só clicar em ok. Aí ele numerou todo mundo agora. Não, vamos lá, volta lá. Depois a gente faz aí.
Não, vai lá na histórico. Nesse menuzinho aqui a gente tem o histórico, que foram as vezes que a gente fez o protocolo de emendas. A primeira vez foi entregue uma emenda, a segunda vez foram entregues 12 emendas. A gente pode imprimir essas emendas entregues, né? Se você fez muita emenda, você pode imprimir esse protocolozinho, ou pode abrir também as emendas do a gente chama de recibo, né? Daquela entrega. Então, as 12 emendas que a gente entregou agora vão estar aqui listadas e numeradas. Beleza. Vai lá na listagem de coautoria, o Elbert já falou. Então, está aqui, o Garrincha deu aprovação. Então, quando for mandar para o Diário Oficial, vai sair essa coautoria impressa. Vai lá no PPA agora. É a mesma coisa. PPA também não muda nada, só muda as cores aqui de descrição das emendas, né? É os tipos de emenda. Entregar, ok. Ok, numerados. Aí vai lá também no histórico de entrega. É a mesma coisa. Tá tudo aí. E na LOA aparece o número da emenda ao PPA. Não. Aqui, o número da emenda do PPA. Aí aparece lá o tipo de emenda, e o nome dela e o número. Ok. Bom, por fim, a gente tem ali as opções, que é, vai lá, opções, menu de opções, é alterar dados. Se tiver alguma coisa aberta, você só pode alterar o teu nome e o e-mail. E trocar a senha, que é igual a qualquer site da internet, né? Senha atual, nova senha e confirmar a senha. A nova senha ela é enviada um monte de caracteres malucos, né? Caracteres aleatórios. Aí, se você quiser, pode vir ali e trocar. Lembrando que o e-mail que a gente manda para os deputados vai com a matrícula dele e com a senha para ele acessar. Se o deputado quiser, ele pode solicitar a criação de novos usuários para fazer a elaboração. Esses novos usuários eles não podem fazer entrega das emendas, só podem salvar as emendas, e aí o deputado tem que entrar, ou a pessoa que faz a gestão lá das senhas dele, faz a entrega. Vai falar alguma coisa? Alguém tem alguma pergunta? Não? Tudo tranquilo? Nada, né? Então, pessoal, é isso. O sistema dá todas as possibilidades para vocês fazerem emendas, mas a gente sempre lembra, procura, leia o livrão, tenta achar aquilo que você quer dentro do livrão. Não facilita só a vida, mas a execução depois, até para acompanhar, é muito mais fácil você já dentro de um programa que já existe, né, de uma ação já existente, do que ficar tentando inventar muita coisa dentro do orçamento. Mas o sistema está ali, liberado para vocês fazerem, atender a demanda que for aparecendo. Beleza? E qualquer dúvida. Qualquer dúvida, a gente está. Vamos colocar ali o nosso ramal. Está aí nossos contatos e os nossos ramais. A gente está à disposição de vocês. Beleza? Muito obrigado. Obrigado a todos. Até amanhã, Luciana, Leandro. Até amanhã.